Iremos conhecer o senhor amado Alves de Oliveira, mais conhecido como Seu Madinho, pai de sete filhos e casado há mais de 50 anos com Dona Maria Aparecida de Oliveira. Uma noite Seu Madinho teve um sonho que iria marcar a sua vida. Sonhou que pilotava um Paulistinha. Tinha nessa época apenas 12 anos de idade. O tempo passou, seu Madinho cresceu. Personagem querido por Todos em Monte Verde, vamos conhecer um pouco mais desse brasileiro que realizou o seu sonho de voar. Desde pequeno já tinha vontade de voar. Eu fazia voar uh, aviãozinho de, de madeira e ponhava na ponta de posse e ficava dentro do barulho da hélice dele. Antes de entrar na escola, uns 12 anos, mais ou menos, eu sonhei que estava pilotando um polistinha lá no Bom Jardim, onde eu moro lá, tem uma casa lá, né? naí no sonho dava, eu pegava o avião e saía, ia lá em cima, no arco lá, e fazia um voo para nada. E nem sabia o que era voo para nada, mas aí é muito, faz muito tempo. Quando eu estava fazendo voo para nada, passava perto da casa assim, a esposa, os, os amigos lá cenava com a mão assim, quando mim. Mas senava com a mão, eu portava lá pra ver, mas aí no sonho, junto, eu já tava sozinho, né? Esse aí tava sozinho. E daí, depois de 12 anos, concretizou esse sonho, concretizou. Aí eu já tava voando bem, tava lá fazendo um curso em Bragança, e daí fui fazer o sonho lá, daí foi a realidade. A única coisa que, que, que saiu de do sonho é que o doutor tava junto comigo, mas ele só que não fazia nada, aí eu fazia tudo, aí ele já sabia fazer o voo para nada e fazia o mesmo. Era a mesma pessoa que faz, cenava no sonho, cenava também, daí cenava na realidade também. <music> ver a teoria, eu fiz o prático primeiro. Depois que daí o instrutor falou, ah, o aeroporto falou que eu tava perdendo dinheiro, que eu sabia voar e não podia soltar o avião para mim por causa da, não era habilitado. Aí que eu fiquei, fui para São Paulo para fazer a, a teoria. Aí tirei a a, teó, a parte teórica e terminei, terminei o curso. Boa noite, senhoras e senhores. Bem-vindo aqui à nossa reunião. Estamos aqui agora ao vivo pelo Discord. O pessoal já está conectado aqui. Deve ter um delayzinho lá pelo nosso canal do YouTube. A partir do momento que vocês forem me ouvindo, por favor, vão colocando o Mute lá no, no YouTube. Está estar aqui é, pelo Discord e vão assistir lá pelo YouTube. Boa noite, então. Obrigado pela presença de todos. Vamos começar aqui a nossa reunião. Bem-vindos, obrigado por estar aqui, por reservar um pouquinho da agenda de vocês. É uma agenda importante aqui, onde a gente vai fazer alguns alinhamentos, alguns novos projetos. E já fazia tempo que nós não nos reuníamos aqui para fazer esse tipo de coisa. É sempre bom a gente reunir toda a comunidade da Gold, reunir a comunidade virtual aqui para a gente colocar em dia. Os assuntos, a gente faz uma comunicação muito tempestiva, uma comunicação muito rápida pelas nossas redes sociais, pelos nossos grupos do WhatsApp, enfim. Mas é sempre bom a gente marcar um dia oficial para gente de assuntos, falar sobre processos de melhorias da nossa virtual airline. Então, esse é o objetivo dessa reunião, tá certo? Nós vamos conversar aqui, os nossos diretores vão apresentar os projetos de cada diretoria, eu vou falar um pouquinho, no final. A gente vai abrir aqui para perguntas, para sugestões. A ideia aqui é que a gente faça uma reunião colaborativa, onde que a gente pegue aí as opiniões né, de cada um de vocês, tente na medida do possível implementar na VA, sempre com aquele olhar comunitário, né? Não é o que é bom para mim, mas precisa ser bom para todos, né? para é, para a VA como um todo. Então, mais uma vez, bem-vindo a todos aí. Dê um boa noite aí, tire o microfone do multi então dê um boa noite para quem está nos acompanhando. Boa noite, povo! Boa noite! Boa! Boa noite! Boa noite! Boa noite! Boa, boa. Muito boa bem, tá? noite! Bom, então aqui eu estou passando para vocês algumas informações técnicas, né? Eu já adiantei alguns assuntos lá, mas vocês vão me acompanhar aqui o áudio pelo Discord e o vídeo lá pelo YouTube. Nós estamos ao vivo pelo YouTube. É, há um atraso na transmissão, isso é normal do YouTube, então, periodicamente, dê um F5 aí na sua, na sua conexão, na sua página de internet, para ele dar uma atualizada reduzir esse tempo de delay, tá? Microfone aqui no Discord, vou pedir para que todos configurem aí o PTT, para que o cachorro não lata e a mulher não, não chame para jantar, enfim, a criança não chore e a, e a apareça aqui no, no vídeo tudo isso coloca o microfonezinho no PTT aí que vai ficar legal e para aqueles que não puderam acompanhar aqui ao vivo a nossa reunião esse material vai ficar como sempre disponível lá no nosso canal do YouTube para que é, a gente possa utilizá-lo como fonte de consulta futura beleza essas são as informações aí que a gente tinha para passar para você bom eu começo falando aqui pessoal com relação à nossa missão e visão, acho que é um bom momento para a gente começar a refletir aqui, pensar um pouquinho de como que a Gold nasceu, né? Então, ela nasceu lá no ano de 2012, pelo menos nessa época mesmo, né? Maio, junho ali, então já completando aí é, praticamente oito anos de existência. Né? Então, a gente tem como missão ter uma VA referência em tudo o que a gente faz, E a gente propicia um ambiente amistoso, cooperativo e sobretudo acolhedor. Então essa missão tem que estar tá muito inerente a cada um de nós que fazemos parte da VA. Então propiciar esse ambiente amistoso, né? evitar as panelinhas, evitar as confusões, um ambiente cooperativo que todo mundo ajude todo mundo e seja acolhedor, né? A semanalmente a gente tem recebido novos entrantes na VA. São pessoas que às vezes não têm conhecimento nenhum da aviação. Então cabe a nossa, cada um de vocês, é, fazer esse ambiente acolhedor, cooperativo. Ninguém é tão ignorante que não possa conhecer algo para ajudar alguma pessoa. Então a gente sempre em alguma coisa a gente vai conhecer, vai se dar bem e aí é aquilo que a gente faz para ajudar as pessoas. E a nossa Visão, é sonho grande, brilho nos olhos e paixão pela performance, né, sonho grande porque nada tem que ser pequeno, tudo aqui na Gold a gente pensa, pensa grande, né, para fazer a coisa melhor, brilho nos olhos porque a gente tem que ter brilho nos olhos, quando a gente vê o nosso voo, quando a gente vê um projeto entregue, isso tem que de fato brilhar os nossos olhos, né, sentir aí orgulho e a paixão pela performance, sempre querer fazer melhor. Nada pode ser nas coxas, nada pode ser meia boca. Isso tem que ser para a nossa vida também. Paixão pela performance. Eu fiz um voo, amanhã eu quero fazer um voo melhor do que o que eu fiz hoje e assim sucessivamente. E aí a gente finaliza com a frase dizendo que você sabia que a Gold é uma das virtuais airlines mais estruturadas e inovadoras aqui da, da América? Nós vamos provar isso com os números para vocês verem o quanto que nós... É, evoluímos ao longo desses oito anos, não são oito dias nem oito meses, então a gente apanhou muito para chegar onde nós chegamos e construir o que a gente construiu com a ajuda de cada um de vocês. Bom, vamos lá, eu quero começar essa reunião falando um pouquinho da nossa equipe aqui. Estou resumindo a equipe de diretores e vice-presidente aqui nesse slide, mas a gente tem diversos outros staffs que vocês vão conhecer ao longo da apresentação de cada diretoria. Mas esse é o time que responde diretamente para mim. Então, tem o Ricardo, que é o nosso vice-presidente. Tem o Roberto, que é o diretor de pessoas, né? De RH. Tem o Ricardo Jesus, que é o nosso diretor de tecnologia. Tem o Valdinei, que é o nosso diretor de operações. Tem o Visaco, que é o nosso diretor de treinamento. E tem aí o Gasparzinho, que é o nosso diretor de marketing. Está vacante, né? Então, se você tem aí. É, dons para essa área de marketing, pode falar com a gente depois para a gente, gente é, compõe essa cadeira, tá bom? Então eu vou pedir rapidamente para que cada um dos diretores se apresente aqui no, no, no Discord e fale um pouquinho da sua vida, quando que entrou na VA, o que, que faz da vida aí, rapidinho, só para a gente depois falar um pouco melhor em cada uma das diretorias. Vou começar com o VP, Ricardo. Boa noite a todos, então eu sou o Ricardo Druz, vice-presidente da Gold, é, eu tô na Gold aqui desde 2017, entrei em 2017 como piloto, é, e depois aí a gente se dispôs a ajudar, né, dar em troca aquilo que a VA nos trouxe com um pouco do, do que a gente conhece, né? então hoje eu é, coordeno aí as outras diretorias, ajudando o Rodrigo, e dou os meus pitacos aí também Junto com Jesus na área de tecnologia da informação. Perfeito. Na vida real, o que, é que você faz? Ah, na vida real, eu sou militar do Exército. Show de bola. Roberto? Boa, galera. Boa noite. Estou é, aqui na Gold Days. Esse mês faz cinco anos, exatamente, cara. Eu entrei em maio de 2015. E eu estou aí já como piloto com PLA a gente trabalha com uma equipe legal, que é o Jorge e o Renan, vocês vão conhecê-los mais tarde. Estamos aí dispostos aí, sempre aí prontos a atendê-los e ajudá-los. Na vida real, eu sou músico e também faço esfias aí, se alguém de São Paulo precisar, só pedir que eu entrego. <laughs> Falou, Boa. galera. Tempo de Cristo Boa. aí. Ricardo Jesus. Aí, Jesus? Tô vendo aqui. Tá aí o ô... PP. Não, eu tava com um probleminha na internet aqui. Tá bom, entrar depois a gente pede pra falar. Valdinei, diretor de operações. Boa noite, Valdinei Santos, diretor de operações. Tô na Gold desde janeiro de 2019. Hoje completando um pouco mais aí de um ano e meio na Gold. Fazendo eventos agora na, na diretoria, fazendo tours e. Trabalho com a área de informática, sou analista de suporte técnico. Muito bem. Obrigado. Diretor de treinamento, Carlos Visaco. Excelente, muito boa noite a todos. É uma satisfação, um prazer estar aqui e poder contribuir todos os dias com o aumento aí do conhecimento de todos. Ninguém nasce sabendo. E aqui na diretoria de treinamento, a minha equipe sou eu, o De Paula. O Zaytune e o Wellington, todos é, membros muito competentes aí e que disponibilizam material tão precioso na nossa academia e todo dia estamos aqui para auxiliar. No mundo real, eu sou militar também, assim como o Ricardo Drusk, nosso VP, e sou piloto real também, piloto de helicóptero, instrutor de voo, aeronaves multimotores e monomotor, tá? E qualquer coisa, pode nos perguntar, que a gente está aí para ajudar e contribuir com todos a aviação. Muito bem, 12 por 8. Estou por aqui, Rodrigo, Jesus. Opa, agora chegou. Ricardo Jesus, diretor de tecnologia. Por favor, aqui a gente está se apresentando um pouquinho, quando que chegou na Gold e o que faz na vida real. Bom, tô na Gold desde 2016, estou na frente da tecnologia há pelo menos uns 4 ou 5 anos. É, implementando e apoiando na implementação de toda a estrutura sistêmica da Gold, é, com apoio do Drus e de, de toda a equipe de tecnologia. Na minha vida real, eu sou gerente de tecnologia, então sou, sou dessa área mesmo, com mais de 25 anos aí de, de carreira na área de tecnologia. Bem, obrigado. Seguindo aqui, pessoal, vamos lá. É. Eu trouxe aqui rapidamente, eu devo falar mais uns cinco minutinhos aqui, depois já vou passar a palavra para os nossos diretores. A ideia é que a, que a reunião dure no máximo uma hora, tá? Não vai ser longa, não. Hoje, atualmente, nós temos 132 pilotos ativos dentro da Gold. Temos aí 16 staffs que rege e que mantém este avião voando em todas as nossas diretorias cada um fazendo aquilo que se predispôs a fazer dentro da diretoria. É colocando o tempo que ele poderia estar se divertindo, voando com a família, fazendo alguma coisa, ajudando a manter toda essa estrutura organizada. porque quem trabalha diretamente comigo sabe o quanto que eu sou chato, o quanto que eu sou metódico com as coisas, é muito organizado, e é isso que nos trouxe até aqui. Se fosse desorganizado, fazer as coisas de qualquer jeito, nós não estaríamos onde nós estamos hoje. Né? Então, os meninos, aí às vezes... É a gente conversa, discute, enfim. Aqui não, não tem eu mando você faz, não. Aqui nós decidimos juntos sempre a quatro mãos. Hoje na Gold a gente tem 7.723 rotas nacionais e internacionais. Então é rota para caramba. Se a gente fizesse aí um voo por dia, passaríamos aí pelo menos quantos anos para fazer todas essas rotas, né? Então é muita coisa que a gente tem aqui. Então tem. Rota para quem está começando, rota para visual, rota para instrumento de pequena duração, de longa duração. Enfim, tem. dá e vender aqui a rota, tem muita coisa. A gente tem atualmente 17 tours é, ativas. tá aí na tela para vocês verem. Então, aqui também o Valdinei vai explicar um pouquinho depois mais detalhado sobre essas tours, mas tem tour aqui para quem quer visual, para quem quer instrumento, aeronave de baixa performance, de alta performance, dentro do Brasil, fora do Brasil, pista pavimentada, pista sem pavimentação, cara, é, de, de baixa complexidade, de alta complexidade, asa fixa, asa rotativa, então tem para todos os gostos. As tours são uma maneira da gente simular, é, seguindo ali rotas pré-estabelecidas com um determinado objetivo, com um determinado desafio. aí. Na tela para vocês verem, as atualmente ativa. Nós temos na Gold 14 aviões homologados dentro da nossa academia de formação, de asa fixa. Né? Desde aeronaves treinadoras, como o Cessna 152, até aeronaves de altíssima performance, como o Seven, como o 744. Enfim, tem aeronave também para todo tipo de gosto. Monomotor, multimotor, a hélice, a reação, enfim. Hoje, atualmente, nós temos é, seis helicópteros na nossa frota de asa rotativa, desde também os nossos treinadores, como o Robson 22, até o Bell 429, que é uma aeronave super automatizada. Aí, né? Atualmente nós temos é, 9.000. 436 voos que nós fizemos no ano de 2019. Eu fiz aqui um gráfico para mostrar para vocês. Olha o quanto que a gente, que a Gold vem evoluindo ao longo dos anos. Isso é motivo de muito orgulho para nós. É, a gente tem dados aqui de 2016 para cá, mas lembrando que a Gold começou desde 2012. Então, em 2016 nós fizemos lá 1.199 voos durante o ano. 2017 nós mais que dobramos, fomos para 4.999, faltou um voozinho ali para 5.000. 2018 a Gold fez 8.032 voos. 2019 a Gold fez 9.436 vo voos. Em 2020 nós estamos projetando 12.708 voos. Como que a gente fez essa conta de projeção? Nós pegamos os quatro meses que já estão é, concluídos, né? janeiro, fevereiro, março e abril, dividimos por quatro e multiplicamos por 12. Óbvio que tem aí um atenuante que é a pandemia, muita gente está em casa, depois na, no segundo semestre a ideia é que isso se normalize, que a gente passe menos tempo em casa, enfim, voltemos aí às nossas vidas é, de forma normal. Mas hoje a projeção é chegando quase próxima de 13 mil voos. Olha o gráfico exponencial que a gente tem aqui. Então isso mostra quanto que a gente evolui dentro da Gold. Isso de novo é motivo de muito orgulho para nós. Outro dado que também nos enche o coração aí de, de muito orgulho é a nossa capacidade de promover pilotos dentro da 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 VatSim que nós somos é, uma VA homologada H.O. É, hoje a Gold Virtual Airlines é a terceira H.O. Maior do mundo que mais promove pilotos. Nós estamos abaixo apenas da VATSIM é, oficial, né, que é a academia da VATSIM oficial internacional, abaixo da VATSTAR e depois já somos nós, a Gold, com 969 pilotos promovidos. Nós somos a maior ETO do mundo que mais promoveu o rate de P3 no mundo, a mais que promoveu o rate de P4 no mundo e a mais que promoveu hate de P5 no mundo, então isso nos dá muito orgulho aqui de fazer parte dentro da Gold aqui um, abrindo um parêntese dando um parabéns especial para nossa diretoria de treinamento que é o que mantém toda a academia de formação os aeroclubes a, as provas enfim né e a H que faz de fato a promoção em sistema né? então Parabéns aí, quase mil promoções dentro da VATSIM. Falando das redes sociais, a gente tem aí quase, já, já batemos né, 9.900 inscritos, e eu fiz essa apresentação aqui no, no final de semana, mas eu estava vendo agora há pouco que a gente já está mais de 9.900 inscritos no nosso canal do YouTube, inclusive se você não é inscrito, inscreva aí. Temos quase um milhão de visualizações dos nossos vídeos, são bastante vídeos aí de aulas, de voos, enfim. Quase 4.500 curtidas na nossa fanpage lá no Facebook e mais de 700 seguidores no nosso Instagram. Então, esses são os nossos números sociais que ajudam a divulgar a Gold para quem ainda não conhece, e contato com a aviação virtual. Bom, seguindo aqui, é, eu tenho mais um slide para dizer aqui para vocês obrigado. Né? Nós finalizamos recentemente uma ajuda solidária aí para a manutenção da Gold. É, não é novidade para ninguém, a Gold nos custa mais ou menos por ano quase 5 mil reais com servidores, com é, links, VPS, é, a URL lá que eu esqueci, o domínio, né? o domínio, enfim. E aí uma vez por ano, apenas uma vez por ano, nós fazemos uma ação solidária e ajuda quem quiser, quanto quiser, para manter a Gold no ar e nós finalizamos a nossa ajuda de 2020 recentemente nós atingimos 101% do nosso objetivo então muito obrigado para você que ajudou você que contribuiu e você que não ajudou também que não pode nesse momento que não pôde, eu acho que é sua amizade seu respeito a sua fideliza a, a sua fidelização de estar na Gold né eu acho que é, é bom também e contribui da da mesma forma quando uma pessoa entra no, no Discord é, você dá uma dica, dá uma ajuda, isso também tem um valor né, estimável aqui para a gente. Então, muito obrigado a todos que ajudaram financeiramente e aqui que ajuda no dia a dia a VA. Bom, e aí eu finalizo aqui a minha parte. A gente assistiu no início da apresentação o sonho lá do seu amado, né? que é Aquele senhorzinho que tinha o sonho de, de voar. É, não seja empurrado pelos seus problemas, seja conduzido pelos seus sonhos. E cada um de nós temos um sonho na vida, né? É, e aí a gente tem que buscar esse sonho. Não podemos que nada nem ninguém coloque o dedinho na nossa face e diga pra gente que nós vamos conseguir, que nós somos um derrotado, que nós já passamos da idade, nada disso. Né? Então, acho que todo mundo... Tem a oportunidade de buscar o seu sonho seja ele qual for dentro da aviação, fora da aviação, dentro de casa, fora de casa enfim em algum lugar tenho certeza que aí latente no seu coração você tem o, os seus objetivos busque-os somente você poderá buscar ninguém mais vai poder fazer por você as pessoas podem te ajudar te auxiliar mas é você quem vai ter que tomar a decisão de querer buscar esse sonho sempre busque seu sonho seja ele qual for certo? Então, sem mais delongas, vou passar aqui agora a palavra para o Valdinei, que é o nosso diretor de operações. Ele vai conduzir aqui a apresentação da diretoria de operações para falar um pouquinho para vocês quais foram as entregas da diretoria de operações, o que vem por aí, e assim sucessivamente. Valdinei, tá contigo. Boa noite, senhores. Mais uma vez. Uh... Nesse ano de 2020, uh... no momento a Gold ela vai entregar três duas tours essas duas tours será provavelmente no Rodney, oh, só um minutinho você tá você tá seguindo a apresentação ah, agora eu tô vendo é não, não acompanha pelo YouTube não porque tem um delay então por isso que eu mandei a apresentação para vocês vai seguindo os slides que eu vou, eu vou mudando aqui conforme com, com o speech de vocês conforme com a fala de vocês tá? fica a orientação para todos os diretores ah, beleza uh, a diretoria hoje é composta por enquanto por vim diretor, diretor geral do departamento de operações uh, ainda tem uma vaga a preencher que seria o, ger diretor, o gerente operacional que esse gerente operacional ele cuida das tours, cuida dos eventos em si cuida do, das revoadas uh, E aí? Hoje é, a Gold ela utiliza. Ela tem 7.723 rotas, como foi formada pelo Rodrigo. Na verdade, são 724 que eu acabei de responder um ticket, tá, Rodrigo? Boa. E, e essas rotas elas são rotas ligadas entre oito hubs que nós temos, sendo eles Recife Porto Alegre. Marte, Guarulhos, Belém e os internacionais Dubai, Miami e Londres. São oito hubs aí interligados pelo mundo para que você possa fazer seu voo com o máximo de conforto possível. Show de bola. Se você estiver voando em algum lugar, pessoal, que vê que não tem alguma rota, vocês podem abrir um ticket aí, sugerir pro, pro Valdinei para a equipe do criar essa rota. Lembrando que a rota precisa fazer sentido comunitário, né? A, a, precisa ter a, a rota para chegar onde você quer e também precisa sair de lá então as rotas ela tem uma inteligência é, orquestrada por trás dela que é uma tem que estar tá ligada à outra e tem que tem que fazer esse círculo né vai mas também precisa sair de lá para não chegar lá e ficar ilhado sem poder sair de lá Opa Boa. É? É, hoje como o Rodrigo falou também nós temos 17 tours já criadas formadas já estão em atividade mais três que eu estou terminando de criar uh, uma das que eu indico para vocês fazer seria o VFR avançado principalmente para os aspirantes ou após passagem pelo o curso completo de PP para você aprender um, um melhor conhecimento ter um melhor conhecimento aí de voo VFR voo visual e VFR avançado que seria uma muito uma ideia muito boa para vocês também eu vou em voo em Minas, que seria também um voo é, VFR, voo visual, que vocês podem ter aí uma maior capacidade de aprendimento, é, aprender a fazer os voos visuais. Passando para o próximo slide. Aqui tem um videozinho que vai rolar aí sobre os. Tours, desculpa. Tudo bem, finalizou aqui. Certo. Próximo slide aí que vai mostrar para vocês aí são três tours que está sendo sendo desenvolvida por mim. A expedição Oskosh que vai ser lançada em outubro de 2020. Essa Oskosh que ela tem a ah, é um evento que existe nos Estados Unidos todo ano, que lá eles são considerados o maior aeroporto em atividade no mundo. Não digo todo o ano, mas assim, na época do evento são sete dias de evento lá, normalmente em julho. Cerca de 4 mil aeronaves aterrissam no mesmo dia, ou um ou outro dia diferente, no, neste aeroporto. A Turma Maranhão a Turma Maranhão que vai ser lançada também em fevereiro de 2021. É uma tour que a gente vai fazer o conhecimento daí do, do território do Maranhão, né? várias cidades do Maranhão, onde a gente pode conhecer o, o estado todo do Maranhão. É, expedição Volta ao Mundo. Essa expedição foi um comandante que me mandou um ticket, já reforçando aí de vocês, se vocês tiverem ideias, alguma coisa, vocês podem entrar lá em contato através do ticket, que eu vou ter o prazer de ler e entrar em contato com vocês. Expedição Volta ao Mundo ela foi criada pela Emília em 1937. Só que infelizmente ela não conseguiu completar essa Volta ao Mundo. Então a gente vai fazer essa Volta ao Mundo aí em homenagem a ela. Que vai ser lançada também no, no, no próximo ano. Essa, essas datas de lançamento estão muito longe. Hein? Eu acho que você consegue ajustar isso aí para fazer os lançamentos mais próximos. Vou dar um desafio para você aqui ao vivo. A gente tinha combinado isso. Lembrando que, pessoal, é tours não é igual ao evento, né? Não dá pra gente lançar uma tour a cada, tu, cada mês, porque senão é gigante o negócio e a gente não consegue nem finalizar. Então a, a nossa mecânica aqui é lançar uma tour a cada semestre, quadrimestre, enfim. Então, tô provocando pra gente. Esse ano a gente não lançou nenhuma ainda, né? Não, ainda não. Então vamos tentar lançar duas esse ano. É uma agora no final do. do... Primeiro semestre, uma no final do segundo semestre, e aí a gente combina as datas certinho. O é, próximo slide que vocês vão ver aí, uh, no lado esquerdo vão ver quatro exemplos de eventos que tivemos esse ano. Três eventos foram criados pela, pela, pela equipe, de, pela diretoria, esses três eventos foram revoadas, feitas por mim, sendo que a revoada uma das revoadas que foi criada em março foi a primeira revoada feita para toda a comunidade da, da rede. No caso, a Vaticin, onde nós voamos. Então, foram, foram feitos convites para todos o, os pilotos que estivessem disponíveis lá no momento, todos os pilotos, feito um marketing em cima disso. A Vaticin nos ajudou com todo o ATC para ajudar a gente nesse evento. Então, foi um evento muito bacana, foi um evento aberto a todos. E o evento que nós fizemos também esse ano. Do, Don Dream da, da, da Vaticin, que a gente participa lá. Uh, algumas revoadas que eu vou criar ainda esse ano, seria dia 13 de junho, a gente vai comemorar sobre doador de sangue. Vamos ver se a gente consegue fazer uma campanha aí, para ver se a gente consegue colocar alguns pilotos para doar sangue, ou pelo menos para ter, falar um pouco da coisa é, sobre esse problema que nós estamos tendo aí agora, que está tendo a dificuldade de doar sangue. Em julho, nós vamos comemorar o dia do rock na próxima revoada de julho, e dia 22 de agosto, eu vou fazer uma revoada aí em homenagem a Campo Grande, Mato Grosso do Sul, que é o aniversário da cidade. Os novos projetos que eu vou, vou eu estou em mente em fazer aí, eu vou, como eu falei lá, temos uma vaga de gerente, e conjunto com o meu gerente, a gente vai criar novos tours, é, criação de novas rotas, informação é, ver se eu consigo passar pelo menos a cada 15 dias para vocês informações do que o, a diretoria está fazendo. É, novo trecho de, de voos de linha aérea também. Eu vou colocar a, novos trechos do FS Economy. Tem muito piloto que voa no FS Economy e tem muita rota que não existe. Então a gente vai criar essas rotas para os pilotos estar voando com mais facilidade. É, também eu vou criar os eventos do Outubro Rosa e 7 de setembro, que está chegando aí também. E também ficar ligado aí nos eventos da Ival e da Vaticin que a gente vai tentar participar também. Perfeito. Bom, como o Rodrigo falou, nós temos 14 aeronaves à disposição, homologadas para a gente estar tá voando na, na nossa VA entre ela, é, elas são a 152 Cessna 152, 172, P28 Alfa, uh, Baron 58, Pilatos PC12, Cessna 208, Fenn 100. Este ano de 2020 entrou o TBM 900 na nossa frota. Uh, também tem o, os aeronaves de linhas aéreas: a ATR 72, Embraer 195, Boeing 737-300 700, 800 e 900, e o Airbus A319, 20 e o 21, sendo que o 21 foi integrado à Florida também esse ano. Bom, eu não conheço muito de aeronave eh, de asas rotativas, mas, uh, como o Rodrigo também falou, nós temos seis naves de asas rotativas: que seria o Rapsu 22166. O AS350, o Bel 407, a Augusta 139 e o Bel 429. Da minha parte, finalizei, Rodrigo. Oh, obrigado, Valdinei. Aproveito para agradecer o seu, sua contribuição aqui na Gold. Né? É uma diretoria fundamental dentro da cultura que organiza as tours, eventos. Em então é uma diretoria que fomenta essa participação comunitária, tem feito um trabalho bem bacana aí, mais uma vez, muito obrigado pela sua ajuda e contribuição aqui dentro da VA. Muito, muito bem, seguindo a nossa apresentação aqui, passo a palavra para o nosso diretor de pessoas, né, de RH, o Roberto. Vamos lá galera, boa noite para todo mundo novamente, é, já vou seguir aqui, você deu, viu o recado que eu te mandei, Rodrigo? Não vi não. Próximo slide está completo para você, para mim não está. Roberto, Jorge e Renan, os três. Então oh, tá, isso aí gente, é, a equipe aqui do, do RH tem um trabalho aqui muito importante na VA desde a hora que aparece que o aspirante na contratação, nas publicações a gente vai aí falar aí sobre tudo que está em vista e que está acontecendo. Então, como a diretoria se apresenta, eu como diretor, Jorge Fonseca como staff de RH e o Renan como gerente de RH. Eu gostaria logo aqui nesse slide aqui fazer um agradecimento na presença de todos vocês pelo empenho do Renan e do Jorge à frente das entrevistas que são duas vezes por semana e eles estão sempre. Se não está um, está outro. 90% das vezes os dois estão juntos aí fazendo as entrevistas e é um trabalho bem difícil um trabalho árduo que dura duas horas e meia mais ou menos e eu já acompanhei aqui as entrevistas e, e é realmente bem duro esse trabalho nós estamos trabalhando em algumas coisas novas para gente melhorar essa questão mas a princípio eu queria aí que ficasse registrado esse agradecimento aí sem vocês dois aí, essa diretoria não anda. Eu, eu aproveito também aí para fazer esse reconhecimento, tá? É, não vou. É, você já disse tudo, né? Com relação à, à atividade dos meninos, mas assim, todas as diretorias, todos os staffs têm uma importância fundamental. Mas é, cada um faz na hora que pode, quando pode, enfim. Mas essa atividade de entrevistas que tem horário e data marcada é, é um negócio um pouco mais complexo, né? Então, parabéns aí pro Renan, parabéns pro Jorge, porque toda terça-feira, toda quinta-feira às 20 horas, os dois estão aqui batendo a carteirinha para fazer as entrevistas, né? Então, é, é um trabalho, como o Roberto falou, bem árduo, bem delicado. É a porta de entrada para a VA. Obrigado, Jorge. Obrigado, Renan. É, seguindo aí, eu vou aqui dar um panorama para vocês das atribuições que o RH tem. Né? Então, é, vamos começar aqui pela diretoria. Eu sou responsável pelas promoções de rating na VATSIM, né? além de responder os tickets. As, todas as publicações relacionadas ao RH, né? seria os aniversariantes do mês, os relatórios de performance, é, publicação do piloto do mês. A parte de do WhatsApp também é um telefone que eu tenho a parte para fazer esse controle e estar tá, é, é, gerenciando essa questão também. Toda a parte de demissão da Gold eu também sou eu que faço a questão da, da, das Pilotos que não têm, que está abaixo do, da, da meta de voo, os pedidos de demissões, os aspirantes que não concluem, né? Então, assim, a gente tem um trabalho bem interessante também nessa questão das, da parte burocrática mesmo do, do, do RH. né? É, como gerente está o Renan e staff está o Jorge. Mas os dois eles estão aí praticamente dividindo a mesma, a mesma função, aí, os mesmos trabalhos, né? São responsáveis pelas entrevistas, como nós já falamos. Respondem alguns tickets aí relacionados a crachá e, e aí vai, dá. E também fazem o crachá, Então você tem que fazer o crachá. Além disso, que eu não tinha falado lá atrás, tanto o Renan quanto o Jorge, no nosso grupo do WhatsApp, dos aspirantes, vocês podem ver que eles estão sempre lá. O Renan tá sempre, tá sempre, está sempre respondendo aí as dúvidas do pessoal, né? junto com o pessoal do treinamento. Então. É, a gente é bem acionado. Como a gente, foi o Rute que Rodrigo falou, a porta de entrada é com a gente. Então o pessoal acaba pegando assim, um pouco mais de é, é, é confiança, fica mais à vontade. Então acaba perguntando, chama no WhatsApp, pergunta, e a gente está sempre aí disposto a ajudar vocês aí. Tá ok? Seguindo aí, vamos falar aí sobre alguns números do RH aí até a, a presente reunião aí. Nós estamos com 132 pilotos ativos. É no total da Gold, 132, é, 78 ativos, estamos com três afastados no momento, temos 51 aspirantes até ontem. Tivemos 78 contratações desde janeiro até o dia 25 de maio. Né? Inclusive, vale ressaltar que temos um angolano, um canadense, dois portugueses e um americano. É, a, as demissões foram num total de 69, 32 aspirantes que não concluíram o cheque prático, oito solicitaram dispensa, aí está membros e aspirantes, 16 pilotos que não bateram a meta, oito não voltaram do afastamento, e 5 por indisciplina, que foi o primeiro é, assunto aí no começo da explanação que o Rodrigo falou né, sobre o nosso ambiente. Tivemos alguns, infelizmente, alguns problemas e tivemos que desligar as pessoas aí. Pessoal, aqui só me permite, Roberto, fazer uma contribuição rápida aqui com números. Perceba que a gente contratou 78 e demitiu 69. A gente nunca se preocupou aqui com os números, tá, pessoal? A gente não quer ser uma VA com 500 pilotos, com 200 pilotos. Não está importando com o número, né, com a quantidade. A gente está importando aqui com a qualidade. E o que me chama muito a atenção é, são a quantidade de aspirantes que a gente demite após os 60 dias que não conclui os estudos. Né? Então, quando ele entra aqui, ele diz o sim lá para o RH, diz que está se comprometendo, que vai estudar, enfim, e quando chega na nossa academia, acaba que não não concluindo. É, e aqui eu aproveito para reforçar e puxar a orelha aqui dos aspirantes. A gente tem esse compromisso, nós assumimos esse compromisso junto lá com a RH no dia da entrevista e se comprometer em fazer os estudos dentro de 60 dias. Né? Já fez diversos estudos aqui, 60 dias dá para fazer tranquilamente. Não precisa de você estudar todos os dias é, duas vezes por semana é o suficiente, dedicando pelo menos duas horinhas de estudo aí, dá para você finalizar todas, todas as disciplinas dentro de 60 dias a gente não tem ideia aqui e está fora de cogitação aumentar esse prazo porque a gente de fato é uma virtual airline que quer capacitar as aspirantes para voar não é o nosso fim aqui uh, o estudo ele é o ele é um meio né nós não somos uma escola de, de pilotos nós somos uma virtual airline que tem uma academia muito robusta muito boa então não faz sentido a gente esperar 90 dias para o cara começar a voar para a Gold. Então, atenção aí para os aspirantes. E atenção aí também é, com relação à disciplina. Né? Falta de conduta, né? respeito ao próximo. Isso também a gente não é, admite dentro da nossa comunidade. É, seguindo aí, seguindo aí a, em cima do que o Rodrigo está falando, eu recebo vários tickets, né? De pessoas pedindo prorrogação de prazo e, e e algumas situações. A gente analisa que tem gente que vem aqui com com atestado médico, com problemas, com situações. Então assim, cada caso a gente vê de uma certa forma. Aqui ninguém aqui quer ser o carrasco aqui, entendeu? Isso. Mas a gente tem um regulamento e tem um limite das coisas, né? Então, eu recebo o ticket aqui o cara já venceu 60 dias e aí ele vem falar que os 60 dias, que ele precisava de mais 60 dias ainda porque a máquina parou e tal, coisas do tipo. Então é legal que a gente se ligue nessa questão do regulamento. Seguindo aí o próximo slide, a gente tem aí os pilotos do mês, desde janeiro até. Abril. A... Ok? Nós estamos em maio ainda, estamos quase fechando o mês. Então, todo mês aí, para os aspirantes, aí, ó, todos os meses que, que vocês vão aí bater a meta, bater o voo e sair na frente, vocês vão, vão ser colocados como piloto do mês. Lembrando que no nosso site, lá no menu operacional, tem um submenu chamado Destaques do Mês, ou Piloto Destaque, não me lembro aqui agora. É, e nós já atualizamos lá, tem uma biblioteca histórica desde, se não me engano, de 2012 lá. Todos os pilotos que mais voaram em cada um dos meses desde 2002. Você pode ver a nossa biblioteca lá, e aí para o seu nome constar, você precisa ser o um piloto que tem a é, maior quantidade de voos, de rates, e uma conta né, para ser o destaque do mês. Aí Não é só número de voos, tem horas de voos, tem qualidade do pouso, tem uma série de coisas que compõem o melhor piloto do mês. Então, aí, seguindo o nosso próximo slide, já se encaminhando para o final, a gente precisa. Eu gostaria de aproveitar essa reunião e fazer alguns alinhamentos aí com todo mundo que está aí, ok? É, eu queria já até de, de falar isso aí, que é, inclusive é muito legal para o Renan e para o Jorge. É, nos próximos dias aí será lançado um vídeo que apresentará o site da Gold para os novos contratados durante a entrevista, né? E aí, com esse vídeo, a gente pretende reduzir aí essa essa entrevista de duas horas e meia para no máximo uma hora e quinze. Então vai ser um vídeo que vai apresentar o site ponto a ponto e bom é efeito na entrevista e o melhor de tudo vai ficar gravado. Então se você tiver alguma dúvida, né, é, porque no começo é tudo muito difícil. Eu também passei por isso, eu sei como que é. Você chega no final lá de certo um determinado ponto, você já não lembra o que falou lá atrás. É, é muita coisa nova, né? Então o vídeo vai ficar lá. A qualquer momento você pode consultar e tirar as suas dúvidas. Então, isso aí a gente vai preparar para esse, esse mês agora aqui, tá ok? E aí eu queria falar sobre algumas coisas que são é, que acontecem direto nos tickets, tanto dos aspirantes quanto para os pilotos, né? Então, assim, qual é o maior a maior dificuldade que a gente tem aqui no RH, que, que gera um baita retrabalho? São os pilotos e os aspirantes que não leem. O que está escrito no ticket. Então, por exemplo, é, ele manda um ticket com o print errado para Vatsim e eu coloco lá embaixo. Seu print está errado, eu estou anexando o modelo correto. Número, do, no número um Número 2, não responda nesse ticket. Abra outro. O que acontece? Ele manda no mesmo ticket. E aí a impressão que dá é que a gente está querendo achar um pelo e ovo, mas não é isso, gente. É, precisa leia o que está sendo pedido, porque assim facilita o trabalho nosso e o trabalho de vocês. Eu não posso mandar um ticket errado para a VATSIM, a gente já, já teve problema lá. Eles querem abrir o ticket na primeira, eles vão fazer uma conferência na nossa academia, Ela ah, vai pegar um, um calçai, o meu, 424, foi promovido para PLA. Então ele vai lá procurar o ticket, opa, ele quer abrir e ver. Ele não quer rodar para procurar, deixa eu ver onde está aqui o print, ah, aquele mandou errado, ninguém vai fazer isso. Então a gente precisa ser prático e, e, e certeiro. Então, quando é, vocês mandam um ticket e volta, olha lá aí, o que está sendo pedido para refazer. tá? Se tiver dúvida, eu falo isso com todo mundo. Se tiver dúvida, me chama no WhatsApp que eu respondo. Não tem problema, ok? É, por exemplo, temos outros problemas. Eu recebi, eu recebi vários tickets escritos desse jeito: hate no corpo do, do ticket. Eu não sei, eu não sei o que quer dizer isso, né? Eu não sei para que, que é. O que, que é que você quer falar com isso? Então precisa é, primeiro que a gente precisa ser cordial. Boa tarde, bom dia, boa, tem que ser educado, né? Primeira coisa. Vamos lá, começando aqui e peça, peça. bem. Não precisa ser técnico no pedido. Eu gostaria de, de, de do rate P1. Tá? Pode, pode falar do jeito que vocês quiserem, mas tem que ser bem mais claro, tá bom? Outra coisa, é, eu coloquei aqui em cima, mas lá embaixo nós vamos falar de novo, liberação de, aer de aeronave é automático, ok? Então você pode entrar lá na página, lá no Tripulantes, procure o seu calçar e você vai ver todas as aeronaves que estão liberadas. Então, antes de você mandar um ticket pedindo liberação de aeronave, que está chegando isso até hoje, eu não, a gente não tem mais esse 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 tema, liberação de aeronave, mas está vindo como outros, como atualização de cadastro, estão pegando qualquer um lá e mandando. Até a até VATSIM um estão mandando. Então dá uma olhadinha se a aeronave que você está querendo usar se já está liberada lá na, na página. Aí depois, se lá não tiver, aí você manda um ticket como outros ou o que for e aí eu vou ver o que aconteceu e a gente vai se falando, ok? É, gente, ID da VATSIM. Como é que eu vou promover o cidadão que ele não coloca o ID dele? É, é a sua conta bancária. Eu preciso do número dela para mim fazer o depósito. Então, estou tá? fazendo aqui um então, eu preciso que vocês coloquem. Eu devolvo o ticket se não tiver. É, esse dedo abate sim. Aí, né? e aí gera outro retrabalho. Ali não é chatice nossa. Eu preciso saber onde eu vou colocar a promoção. Ok? É, promoção de rating. Gente, gente nova, gente antiga. Vocês vão na academia, lá no final do curso, façam um print daquela tela. Daquela tela. Os aspirantes, é essa tela que vocês têm que fazer o print. Tá? Ok? Ok? com o um nome lá no canto superior direito o curso tá lá no meio que foi eu preciso dessa, dessa desse print completo tem gente mandando print do e-mail de aprovação no, no cheque prático e não é esse o pessoal do treinamento já falou comigo que eles é, estão orientando vocês a fazer da forma correta mas está chegando errado ainda ok outra coisa gente quando, quando vocês mandam um ticket para qualquer um qualquer departamento não precisa responder o ticket -tic com um obrigado, boa semana. Porque o ticket -tic, ele volta e fica aberto, e fica aberto, e a gente acha que é alguma coisa importante. E foi simplesmente um boa noite. Não precisa. Ó. No final do ticket, -tic, todas as minhas respostas, vou falar por mim, tem lá um obrigado. Já, já, já finalizou o ticket, -tic, tá ok? Então não precisa abrir esse ticket -tic novamente. É... Só um minutinho aqui, deixa eu ver aqui o desaio aqui. É, complementando aí essa questão aqui... Dá uma agilizada aí, por favor. Acabou, acabando agora. Outra, é, rapidinho, agora eu vou só falar, ok? Eu já falei sobre a liberação de, de, da aeronave, que ela é automática, de acordo com as suas aprovações. É, muitos estão voando sem estar logado no Discord. Existem pilotos que não estão no grupo do WhatsApp. E é super importante estar lá. Então, eu peço a todos que não estão. Eu sei que estou vendo um monte de gente aqui que eu sei que não está no WhatsApp. Então, por favor, porque ajuda a gente a, a se comunicar. Aqui, é só fazer um parênteses nesse item, gente. O WhatsApp hoje é uma ferramenta super rápida, né? A gente manda mensagem e as pessoas que têm aí alguma informação que mudou, enfim. Já as redes sociais, o Facebook, Instagram, enfim, não é toda hora que todo mundo está vendo. Então, por favor, quem não está no grupo do WhatsApp, a gente tem um grupo de geral para todos os pilotos e temos um outro grupo que é só para aspirante. Por favor, no grupo geral tem que estar todo mundo ali, tá? Se você não quer ser incomodado pelo muito toque, né? Tem a configuração que você entra lá e silencia aquele grupo. Então, quando você tiver tempo, no, uma vez por dia, ou no, à noite, enfim, no horário que você puder, você entra lá e faz a leitura. Daquilo que foi conversado ali, mas é super importante estar no grupo do WhatsApp. E finalizando aqui, ó, todos os staffs têm três dias para re responder os tickets, né? Okay? E por último, é, dúvida na promoção de rede, é, tem por escrito e tem um vídeo lá no, no, nos primeiros passos de PPV. Ok? Então é só isso aí, Rodrigo. de bola. Obrigado, Roberto. Obrigado, Renan. Obrigado, Jorge, aí, pela diretoria de RH. Bora lá, vamos falar de diretoria de tecnologia, a dupla de Ricardo aí, por favor. Peço que seja em breve por conta do horário aí. Boa noite, senhores. Boa noite a todos. É o Jesus quem tá falando. Vou começar falando um pouco do nosso organograma. No nosso organograma tem eu, como diretor de tecnologia, Bruno Scatena, o Lincoln, o Tesc e o Diogo Freitas como programadores. Esse time é um time novo, é um time que chegou na, na diretoria de tecnologia há pouco tempo e que, aos poucos, a gente está atribuindo e incluindo funções e, e, e novos projetos para eles. Não está nesse organograma, mas é a peça fundamental na, na diretoria de tecnologia o Ricardo Drusso, que, apesar de ser vice-presidente, é um cara apaixonado por tecnologia e é um cara incansável, né? Ele está sempre ao meu lado, me apoiando e conduzindo muita coisa de tecnologia. Com certeza, sem o apoio dele, eu, eu não conseguiria levar tudo que a gente tem para levar na, na diretoria de tecnologia. Deixa eu abrir um parênteses aqui, tá? É, aproveito para agradecer a, a diretoria como um todo, aí o Lincoln e o Diego, mas e o Bruno também, mas, sobretudo, essa dupla aí de né? A gente. Conversa bastante aqui nos bastidores. A gente troca mensagem praticamente todos os dias. É, e, o, e o Ricardo Druse aí, além de ajudar em todas as diretorias, tem um papel fundamental, como Jesus disse, aí, dentro da de tecnologia. Toda a parte de, de site, de servidor, de... A gente vai mostrar para vocês o que a gente está para entregar aqui dentro de tecnologia. São esses meninos que cuidam aí. Dentro desse nosso mundo, hoje... É, a parte de segurança é fundamental, cara que sempre fico batendo nessa tecla, tá seguro, a gente tá seguro, como é que é, são então, esses meninos que fazem toda essa interface, então, obrigado, é, os dois estão comigo aqui há bastante tempo, sabe quanto que eu sou chato, principalmente com essas partes aí de, de, de tecnologia, de segurança, de fazer o melhor, o mais rápido, bom, obrigado aí a toda a diretoria. Beleza, valeu Rodrigo. Dando continuidade no próximo slide, a gente mostra o que foi feito, o que nós implementamos, as últimas coisas relevantes que a diretoria de tecnologia implementou. É, antes de falar diretamente dessas, dessas implementações, é, eu queria lembrar que o Rodrigo sempre nos estimulou, sempre nos provocou no sentido de buscarmos autonomia, de buscarmos automação. Porque é, quando a gente, quando eu entrei na Gold, né, já estamos falando lá se vão cinco, seis anos a gente, a gente tinha muito processo manual, ainda temos muitos processos manuais, que dependem muito de pessoas. E todos nós, todos sabemos que todos é, que toda a staff é formada por, por voluntários, e é difícil a gente conciliar agendas, né? Uma coisa que a gente tinha, que consumia muito, era a questão do, do cheque prático do, do PP, e que foi um trabalho grande de convencimento para a gente tornar isso um processo automático, é, conseguimos uma ferramenta que faz o um mapeamento 3D dos voos e tal, que é o, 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 o black box, e hoje está implementado e não depende de recursos humanos, de estarem junto ali como era antigamente o um instrutor junto. E nessa linha a gente vem trazendo cada vez mais automações para Gold. Então a gente tem aqui, ó, automatizamos a liberação de aeronaves. Esse era um tema que sobrecarregava bastante o RH, porque todo mundo que fazia um cheque teórico precisava ter a aeronave liberada. E é normal as pessoas terem ansiedade. Pô, passei, já posso voar com o César, não sei o quê. Puta, tem que abrir ticket, tem que esperar 72 horas, não sei o quê. E tinha aquele, todo aquele desgaste no grupo do WhatsApp, perguntando sobre o ticket e tal. Então, a gente desafogou o time que era responsável por liberar essas aeronaves, tornando esse processo automático. Da mesma, da mesma forma, na mesma linha, automatizamos a, a, a liberação de cursos. Então, quando um piloto sai do piloto privado para o piloto comercial, por exemplo... Todos os cursos de piloto comercial já são automaticamente liberados. Antigamente, isso também era necessário abrir, abrir ticket, pedir, esperar e tal. Então, tudo isso tornou a nossa via muito mais ágil, muito mais leve, muito mais autônoma. Melhoramos a segurança nos nossos servidores. Eu vou, eu vou deixar essa, essa passagem específica aqui, o espaço para o Drus falar, daqui a pouquinho. Eu vou até o final aqui e aí depois eu passo a palavra para ele, tá? É, análise e processo antifraude. Isso aqui é, gerou um certo tumulto na Gold uns dois ou três meses atrás, mas foi um trabalho de investigação que a gente começou dentro da tecnologia, porque nós estranhamos o volume muito alto de alguns tipos de voo, de alguns pilotos em específico. Então, nós fizemos uma avaliação é, é, dos voos desses comandantes e ali a gente identificou fraude. É, houve é, uma insatisfação geral, porque alguns acharam que a punição foi muito é, pesada. Mas era importante a gente trazer a Gold para o que a Gold é, que é qualidade, que é o que o Rodrigo falou lá atrás. Nova estrutura é, do nosso FS Economy. Eu sou um apaixonado pela Economy, eu vinha tentando estimular isso de forma é, meio que anônima durante os, os últimos dois anos. E aí o Druz, uma vez mais, é, veio comigo, tomou a frente desse negócio, fez umas parcerias por fora da Gold, e a gente está crescendo isso aqui muito rápido e é um negócio muito legal, quem está procurando uma imersão, que gosta de AVC é um comercial, procura a gente porque vem entender um pouco melhor o que é esse negócio de economy, e eu tenho certeza que vocês vão curtir. Como é que estão os hubs então, aí, do FS economy dá uma explanada um pouco melhor aí, o que a gente tem de aeronave Enfim. O Drus é, eu deixo o Drus falar, já passo a palavra tá para o Drus, e aí no finalzinho aqui problema no envio dos e-mails estamos tendo, isso está relacionado àquela questão em cima da segurança Estamos trabalhando nisso e aí eu vou deixar o Drus falar um pouquinho sobre infraestrutura, segurança e FSEconomy. Drus, a palavra está contigo. Ah, vamos lá, então, pessoal. Então, primeiro falando aí sobre a segurança rapidamente. Então, é, desde aí do de quando eu assumi o cargo de vice-presidente, a gente buscou aí é, fortalecer a nossa estrutura. Então, a gente tava num servidor aí que deixava a desejar. Fizemos uma primeira migração. Depois, finalmente, fizemos uma migração para um servidor mais adequado e a gente tem aí e, buscado melhorar a segurança. Então, a gente sabe que hoje, é, pelo tamanho, né, pela imponência aí da VA, a gente tem que estar tá sempre se cuidando, seja é, por pessoas aí que querem prejudicar a VA, ou seja até por questões aí automatizadas de robôs mal intencionados que podem tentar prejudicar o nosso. Nossa estrutura. Tá? Então, é, inclusive nos últimos meses aí, a gente veio recebendo alguns ataques, é, sempre é, eles têm sido mitigados pela estrutura aí de segurança do servidor. É, nas últimas semanas a gente recebeu uma carga bastante forte, né? e aí fez com que a gente aprofundasse um pouco mais aí o estudo e a gente conseguiu aí mais uma vez é, mitigar é, os maus, intenci maus intencionados. Tá? Então, é, alguns aí que também entendem até melhor do que eu no assunto vieram me procurar. Agradeço aqueles que vieram me procurar no privado para trazer dicas, sugestões, é, se é, dispuseram a ajudar. Né? Então, sempre que precisar, pode ter certeza que eu vou é, lhes procurar. É, a questão aí do, do FS Economy, como Jesus falou, ele vinha tocando isso aí, o pessoal é, deu a ideia um tempo atrás, no ano passado um pouco mais sobre é, botar a gold no FSC quando a gente criou um grupo é, mas por falta de conhecimento por, por falta aí, é, de a gente entender também um pouco mais sobre o plugin é, ficou meio é, não vou dizer largado mas ficou sem sem um controle mais rígido sem uma, uma sem regras né e quem queria voava se cadastrava e aí depois que eu relutei né, em entrar na FSE por não conhecer, também por não ter muito tempo, e depois acabei também entrando e acabei viciando aí nessa imersão. Então, a nova estrutura da FSC Cono que a gente propôs esse ano, a gente manteve o grupo inicial, é, separamos e deixamos ali apenas aeronaves de treinamento. Então, esse grupo inicial, para aqueles que querem conhecer o FSC Cone os aspirantes, o pessoal do PP, né, eles podem solicitar a entrada, é, seja via ticket, seja diretamente a mim e o Jesus, também retirar dúvidas de como funciona. tá? É, e aí a gente manteve esse grupo aí com menos controle para que o pessoal pudesse treinar e se adaptar. Então, o pessoal vai entrar, tem as aeronaves lá à disposição, é, não tem custo de aluguel de combustível. E o pessoal vai fazer essa ambientação ao FS Economy. Após o PP, o pessoal é, já adaptado ao FS Economy, que quer uma maior imersão, a gente criou o Gold Virtual Airlines Partnership, que já é o, o que a gente chama de Gold Air Service já com regras bem definidas né, para quem realmente quer uma imersão dentro de uma companhia aérea. Então, a gente tem rotas estabelecidas, é, metas obrigatórias para cumprir. Então, hoje no nosso Gold Air Service, que tem essa estrutura bem definida, a gente tem é, alguns FBOs, né, que são ali os nossos hubs, os nossos é, locais onde a gente gera a, a nossa economia da Gold dentro do FS Economy. Então, a gente tem hoje é, de posse aí da Gold o FBO de Marte, Campinas, é, Santos Dumont, Confins, Vitória, Poços de Caldas, Bauru e Presidente Prudente, e já estamos em vistas aí de adquirir eh, novos FBOs. E entre esses FBOs, as rotas são feitas entre esses FBOs, de acordo com jobs, que são serviços aí eh, já personalizados para a Gold, então são transporte de passageiros da Gold, transporte de cargas da Gold, eh, e que são feitos aí dentro da imersão do FSC Economy. Além dessa parte já bem definida, a gente tem no pátio ali, é, algumas aeronaves também que o pessoal pode fazer, os serviços Charters aí que a gente chama. Né? É, quem está lá no grupo está se dedicando, né? não tem mais abrigo de reserva de aeronave, então é no máximo duas, dois pilotos por aeronave, somente aqueles pilotos usam aeronave, cuidam da aeronave, fazem manutenção da aeronave, fazem os jobs com aquelas aeronaves. Tá? Então quem quiser, quem tiver interesse, basta procurar o Jesus, me procurar. A gente tem também um grupo no WhatsApp. É, tá tratar sobre FS Economy. Beleza? Jesus, você vai tratar ali do, do Gold APP, do Gold Accounts e depois eu falo é, ali do do fórum, né? É, fala só, você quer falar bem rapidinho sobre a questão dos e-mails, que é como a gente está tratando isso eu e a gente já quero. vai pro pelo... Tá, a relação dos e-mails, pelo menos os e-mails aí já vem acontecendo há bastante tempo. A gente tem vários sistemas que disparam e-mails desde lá do início da contratação, da inscrição, todas as fases aí é da passagem pela Gold a gente tem os e-mails que são disparados pelo sistema devido a esses ataques que tiveram principalmente aí os últimos que foram focados diretamente no servidor de e-mail é, por conta desses boots e desses é, ataques né que focaram no servidor de e-mail acabaram aí é, nos levando né, sem até nosso conhecimento a gente demorou um pouco para ver isso é, para algumas blacklists de e-mail, ou seja, alguns servidores de e-mail, como Hotmail, Gmail e outras rotas que passam os e-mails estavam considerando a Gold como enviadora de spam né? por conta desses ataques que a gente demorou um pouco para visualizar. A gente fez aí a limpeza, fez o aumento da segurança, é, fizemos o um contato aí com esses servidores de e-mail, a grande maioria já retirou a Gold da blacklist, entretanto a Política do Gmail é um pouquinho mais complicada, então, principalmente quem tem Gmail vai ter mais problema aí para receber os e-mails da Gold, tem que ficar ligado. É, qualquer dúvida na informação, basta procurar um staff que a gente orienta e em, encaminha o e-mail por fora se precisar. Mas a política do Gmail é, tem que aguardar quando eles, o sistema deles, fizerem a leitura de que a Gold é, pode sair da blacklist. Por aí, então, pode retomar aí, Jesus. Beleza, obrigado, Drus. É, em, em paralelo a isso, é, nós estamos avaliando alguns processos que hoje dependem de e-mail, a gente tentar buscar outras formas de comunicação. Uma questão que a gente tem bastante recorrente é a troca de senha, por exemplo, quando o comandante esquece a senha. É, eu, eu devo desenvolver uma, um novo processo onde não precise mais do e-mail. E assim a gente não fica travado nessa questão. Pois bem, vamos. Seguindo aí na apresentação, o que vem por aí, o que a tecnologia está planejando para os próximos meses? Antes de falar propriamente das soluções, é, é, só abrir um parêntese bem rápido explicar para quem está chegando, para quem não conhece a Gold no detalhe: a Gold adotou desde 2016 um sistema é, que é o nosso sistema responsável por toda a nossa gestão de voos. O nome desse sistema é VAN, é um sistema de código aberto virtual airline management. É, só que, dada o alto grau de exigência e do, toda a nossa infraestrutura, a gente fez muitas alterações nesse sistema. Então, esse, esse van que vocês veem hoje, que está todo integrado ao nosso site, a gente tem todo um sistema de back-office de RH robusto, tudo isso é, absolutamente descaracterizou o sistema na sua forma original. Então, hoje a gente tem um, um sistema bastante customizado, bastante à nossa cara. E o que faltava para a gente e o que dói ainda. É, para a gente é o, lado, é, é o lado do cliente, é o lado dos pilotos. E é, e é nesse lado que a gente está é, é, investindo tempo e que a gente vai investir tempo nos próximos meses. É, a primeira inovação que a gente apresenta para vocês é o Gold App. O Gold App ainda está no forno, é uma solução que está em desenvolvimento. Né? E o, que, e o que, que se trata? É um aplicativo para celular da Gold. E o que, que a gente espera? desse aplicativo, é, é, é dar ainda mais informação aos nossos pilotos. Né? Então, é ter a informação na palma da mão. Consultar de ranking geral de pilotos, análise dos voos realizados, quem está voando agora, é, recebimento de comunicações gerais e comunicações pessoais. Então, a gente entende que com o Gol de APP, é, é. a gente vai ter um canal mais rápido, mais direto e mais claro de comunicação. Né, vamos remover ruído da comunicação do da staff com os pilotos né, e do piloto com informações que hoje ele precisa obter e que hoje ele só consegue obter através do nosso site. E o próximo é o Gol de é, Conforme eu expliquei, a, a solução que a gente adotou é o Van, que é o servidor que fica lá no nosso servidor. Do lado do cliente, do lado do piloto, o que nós temos é o Car que é o sistema que todos vocês que voam estão acostumados. Né? E qual é o problema do SINACARS? O problema do SINACARS é que ele não foi desenvolvido por nós, e nós nunca conseguimos tocar no, nesse sistema e fazer melhorias. Então, tem uma série de coisas que nos incomodam no SINACARS e que a gente tem dificuldade de mudar. <coughs> Perdão. Então, nesse último ano, uma provocação minha com o Drus, a gente começou... A estudar essa tecnologia, como faz essa comunicação com o servidor, como a gente faz essa comunicação com os, com os simuladores, e a gente conseguiu desbravar é, é, uma barreira que a gente tinha técnica e estamos avançando muito bem com essa solução. É, e, e o que, que a gente espera disso? É uma solução de código nativo de propriedade da Gold. Então, a partir do momento que a gente vai usando o Gold A Cars, a gente vai ter a liberdade de alterar o código, o sistema. Para atender a gente da melhor forma possível. Assim como a gente já tem um site customizado para as necessidades da Gold, a gente vai ter também um software na ponta do piloto, customizado de acordo com o que a Gold entende que é melhor. Então, vai ter uma simplificação do fluxo de operação. Hoje, o piloto precisa sair, é, precisa entrar no site primeiro, fazer uma reserva de voo e depois entrar no SinhaCars. É, com o gol de acaso o piloto não vai mais precisar entrar no site. A reserva vai ser feita automaticamente direto na aplicação. É, resolução de problemas persistentes no Sinacars. A gente tem muita reclamação de algumas situações onde o Sinacars se comporta de uma forma que nós não gostaríamos. E a gente tem é, muito pouco poder de manobra. É, ou, na verdade, nenhum poder de manobra. Né? É uma questão que os pilotos reclamam muito, principalmente os pilotos de linha aérea um exemplo. A questão de quando tá, passou dos 10 mil pés e desligou o de Light e toma falta a si mesmo, enfim, Taxi light. Então, todos esses sistemas a gente vai ter um poder de manobra maior e eventualmente resolver essas questões. Recebimento de comunicações gerais e pessoais. Então, é, é, esse é um pedido que foi trazido por, pelo próprio Rodrigo, a ideia é da gente ter no sistema é, condições de receber ali alertas, notificações, sejam elas notificações gerais ou notificações diretas ao piloto. Então, esse sistema também vai ter isso. Mesmo que o piloto não tenha WhatsApp, mesmo que o piloto não acesse as redes sociais, no momento em que ele for voar, se tiver alguma notificação importante ali do, da diretoria de pessoas, por exemplo, ele vai receber. E preparação para multiplataforma. Essa também é um desejo muito antigo da Gold, desde quando eu cheguei, que a gente já teve muito, muitos pilotos que deixaram a Gold porque o cara só tem Mac, por exemplo, ou porque o cara prefere trabalhar com... Com Linux do que com Windows. Então, essa versão inicial do Goldiakars ainda continuará sendo nativa ao Windows, mas a gente já tem todos os insumos para numa próxima versão, numa versão 2 aí da ferramenta, essa ferramenta passar a ser multiplataforma. Então, ela vai poder rodar tanto em Mac, a nossa expectativa é que ele rode tanto em Mac, Mac OS, quanto é, é, é nas distribuições Linux. Então, a gente não vai ter mais essa limitação de sistema operacional. É... Era isso que eu tinha que passar de tecnologia. É, Druz, não sei se você quer falar mais um pouquinho ou eu passo a palavra para você e para o Rodrigo. Vou falar rapidamente sobre o próximo slide aqui para falar do fórum. Já que deixa, antes de falar do, do fórum, deixa eu só voltar aqui na casa. Isso aqui é uma notícia fantástica, né, gente? Tinha muito tempo e eu acho que a gente vai começar a se concretizar aí nos próximos dias. Já está com dois. Alfa Tester, aí, né? A gente escolheu dois, dois pilotos para nos ajudar a testar o sistema. Pessoas bem sênior que conseguem de fato é, voar e criticar no sentido de críticas construtivas para a gente ajustar alguma coisa ou outra. Mas o meu grande ponto aqui é quando a gente fazer um voo, ainda nós estamos nesse modelo, né? Mas a gente tem que entrar lá no SimBrief, faz o planejamento, depois preenche o ACAR, depois preenche o plano de voo e manda o plano de voo para a rede. Uma série de coisas que demandam um tempo gigante na preparação do voo. Então a minha provocação para os meninos de tecnologia é que eu queria um sistema que muito prático. Nele que, que fosse possível de reservar o voo, fazer o planejamento. E com aquele mesmo preenchimento ali, servir para mandar para a rede. Então, vocês estão vendo que estão vendo ali um, um botãozinho, ó, plano para a rede. A gente vai ter essa, essa possibilidade. Então, você coloca ali origem de destino, ele já vai já que fazer o planejamento e mandar esse plano de voo para a rede. É fantástico. Então, em uma única aplicação, a gente poupa... Pelo menos uns três ou quatro steps que a gente precisaria fazer aqui, né? Tem gente que vai lá no site, reserva no site, tem gente que vai no Discord, reserva no Discord, então não vai precisar nada disso. Tudo numa única aplicação, tá bom? Notícias aí é, promissoras nas próximas semanas, assim desejamos. Vai lá, Ricardo, falando do fórum. Tá, rapidamente para a gente finalizar a parte de tecnologia. Então, o fórum foi uma. A gente já tinha um fórum bem, bem obsoleto quando eu entrei na Gold. É. Eu, te, eu detenho uma licença aí do fórum da, da da vision powerboard e deixei à disposição aí da gold para a gente tentar montar um fórum deixar ali notícias que ficassem registradas tópicos dúvidas mas é, conforme foi passando o tempo a gente viu que a, a dinâmica da, da comunidade de voo, né a facilidade de a gente ter também o whatsapp ter o discord ter as redes sociais acabou que o fórum ele teve é, baixíssima participação quase nenhuma muita pouca gente entrava falta abraço também eu cuidava do fórum eu cuido, eu cuido do discord' eu, né então é, fica impossível abraçar tudo então devido à baixa participação devido a ter um custo né que era de50 dólares por ano é, e também por questão de aumento de segurança porque a gente não tinha condições de ficar monitorando de ficar Cuidando de tudo ao mesmo tempo e pela própria cultura. Então, é, conversei com o Rodrigo, a gente decidiu descontinuar o fórum. Tá? Então, o fórum, vocês podem ver que não tem mais acesso, não aparece mais. É, e o motivo foi esse, né, que está aí listado nas coisas. A gente acha que não vai fazer realmente falta. Todas as nossas informações estão aí na, nos nossos, nas nossas outras ferramentas e complementadas por essas que estão por vir aí. Obrigado a todos. Tão de bola. Obrigado, meninas de tecnologia. Ótimo, vamos lá. Bom, agora passar para a última diretoria aqui, que é a diretoria de treinamento. É, talvez seja a informação que o pessoal esteja mais ansioso de ver nessa, nessa nossa reunião de hoje, onde a gente vai comunicar aí as mudanças significativas que nós teremos aí para adequar as exigências da VATSIM. Né, a VATSIM publicou nos últimos... Três meses aí, uma mudança considerável é, na política de rating de pilotos e a Gold Virtual, como é uma ATO, ou seja, nós somos autorizados pela VATSI Internacional a certificar pilotos para a rede. É, nós vamos nos adequar, né? Porque isso é bom, porque, é, primeiro, pela, pela nossa é, estrutura da academia, né, que a gente segue exatamente o que é no mundo real. E agora a Vatsin, com essa mudança, fez exatamente isso: colocou a estrutura de hate dela para seguir o mundo real. Então aqui na Gold nós não tivemos muitas dificuldades para fazer as adequações, uma vez que a nossa academia já seguia é, a estrutura do mundo real, né? com alguns ou pequenos ajustes que os meninos vão conduzir. Então, passo a palavra agora para o nosso comandante Visako, que é o diretor de treinamento. Bom, Rodrigo, muito obrigado pela palavra. Boa noite, senhores. Então, a nossa diretoria de treinamento, o time a qual eu coordeno, sou eu, o Carlos de Paula, que é o gerente adjunto, o Carlos Eitune, o gerente e o Wellington Luiz, o outro gerente, que, como eu falei anteriormente, é o time que produziu tudo que vocês verão aqui na academia, principalmente aí a partir do dia 1 de junho, né? eu não tinha falado anteriormente, vou falar agora, eu estou aqui na Gold há um ano, exatamente um ano. Eu tomei conhecimento aí da Gold e resolvi somar aqui na equipe. Então vamos lá, o nosso core, nossa apresentação. O próximo slide já é a introdução do nosso plano de carreira. E novo plano de carreira. Novo plano de carreira. Esse quadro que vocês veem aí, com cinco colunas, você tem a visualização inicial dos 60 dias para o, os aspirantes, que tem o objetivo aí de agora. A gente vai falar de P0 e P1, o P0, e módulo bem-vindo a Gold, e preparando para voar na Gold. Ou seja, esse essa primeira etapa que o aspirante já tem. Consolidado, ele vai aprender a conectar o simulador dele, seja na Ival ou na VATSIM, e ao final ele vai poder iniciar ali o curso de piloto privado, seja piloto privado de helicóptero ou piloto privado de aeronave de asa fixa. Tá? E aí no final do PP, o novo é, o aspirante. Logrando o êxito aí, ele vai ser promovido a P1, né? a partir aí, no máximo dos, do, do, no dia 60, tá ok? Então, no que se refere à asa fixa, essa mudança. O aspirante que optar por fazer a qualificação dele no helicóptero, nada mudará, certo? O helicóptero ele não, não tem essa é, obrigatoriedade, a gente vai ver mais à frente ali. Então ele sendo promovido aspirante, com sucesso, é, piloto privado, ele vai passar ali a próxima fase, que é a terceira coluna. Ele vai buscar ali a promoção ao rating de P2. Piloto comercial monomotor. Então ele vai fazer nada mais, nada menos do que a academia. De piloto comercial que vocês já conhecem, ela está totalmente revisada, totalmente nova, né? é, com novos módulos, módulo, meteorologia com alguns capítulos a mais e um leque de aeronaves que vocês verão após a conclusão aí do, do teórico comercial monomotor. Tá? Depois da promoção com sucesso à a, a P2, o membro vai poder se matricular no piloto comercial multimotor e aqui é a grande novidade é o curso completamente inédito ele vai poder fazer ali o PC multimotor teoria da mesma forma que o PC mono a fazer o PC multi no final com a aprovação ele vai escolher a aeronave uma das aeronaves multimotores aí para ele poder fazer as missões online sendo aprovado, vai ser promovido ali a P3. E o degrau mais alto, que hoje se refere ao P5, a gente vai fazer ali a a, é, a transição para o P4, vai fazer o curso teórico também de IA e depois vai fazer a familiarização da aeronave. E aqui a gente depois vai falar sobre as mudanças, OK? Então agora eu vou passar a palavra ao Carlos de Paula nosso gerente adjunto aí. Boa noite pessoal, é o Carlos e Paula. Muita gente me chama como Chuck também. Então aí, obrigado aí por todo mundo aí que está presente. É, eu vou começar falando pessoal sobre os novos ratings, tá? Então, é, principalmente a, a VatSim, é, como ela fez a alteração né, de toda de toda a parte dos ratings, ela não alterou apenas os ratings, né? Ela não não transformou é, fez uma alteração nos números dos ratings. Sim, ela alterou todos os requerimentos para cada um dos ratings, né? Então, como era antes, nós tínhamos de P1 a P5, né? Ele, ele seguia de piloto online até o piloto de FR avançado, tá? E a nova, como o visáculo estava explicando no anterior, ela vai sair de P0 a P4. Como essa mudança de requerimento ela aconteceu global, não foi só para Gold, é, ela vai acontecer para todas as ATOs e para todos os membros da BATSIM no mundo. Houve a necessidade de fazer um nivelamento para todos os pilotos. Então, todos os pilotos do, do mundo vão ser é, nivelados de acordo com o novo rating. Tá? E como que isso vai funcionar? É, todo mundo que é hoje P1 e P2, a partir do dia 1 de junho, uh, vai virar P0, que seria o membro básico da VATSIM. Tá? Todos os pilotos que são P3 atualmente, que seria o piloto visual, PP, né, que seria o piloto privado, ele vai uh, puxar para P1, ele vai começar a ser P1 a partir do dia 1 de junho. Todos os pilotos P4 e P5, que seria o IFR básico e é IFR avançado, ele vai transformar em P2, que seria a licença de piloto IFR monomotor. Ou seja, todos os pilotos que são até P4 e P5 vão ter que seguir novamente com a licença de piloto de IFR multimotor e licença de piloto de linha aérea. Tá? Ou seja, P3 e P4 vai ter que ser rechecado. Ok, senhores? Então, o próximo slide é para falar sobre o, a, as alterações né, e, a, e a, o, o, todos os requerimentos que a VATSIM solicitou e o que a GOLD está fazendo de mudanças com relação à academia que a gente já tem hoje. Só dar uma olhada aqui no, no YouTube para ver se está seguindo. É o seguinte seguindo. Okay. Positivo. É, então, como que vai funcionar o P0? A VATSIM, ela, a primeira parte do P0, ela, ela não exige nenhum conhecimento Técnico de, de pilotagem Então ela vai seguir com dois pontos principais Que é a primeiro o código de conduta né, Que são, é um requerimento da VATSIM para o P0 Que é a relação do, do piloto, do respeito mútuo né? Tudo isso que o Rodrigo comentou aí é, A GOLD não só segue Como da VATSIM, como segue também da IVAL né, é, E faz um mix De acordo com tudo que tem de bom Nas duas e traz para a GOLD Além desse código de conduta, eles, eles solicitam que a gente tenha que ter o conhecimento em utilização dos softwares, né? Tanto instalação como configuração e utilização do software da VATSIM, né? No caso, ou o VPilot, ou o xPilot, ou os diversos softwares que tem disponíveis aí para os principais simuladores da, que a gente tem na atualidade. Quais são as mudanças para o P0? É, a gente trabalhou na academia. A primeira coisa foi com relação à renovação dos softwares, né? Como tinham softwares muito antigos lá, que a gente tinha todo o guia de como fazer a instalação, a gente é, renovou toda essa parte dos softwares, tanto para a BATSIM como para IVAL, tá? Então, vocês vão ver na nova academia, a partir do dia 1 de junho, toda essa renovação, né? Além da renovação dos softwares, toda a atualização dos guias relacionados a eles, tanto para IVAL, para a e para o SINACARS também, né? É, então, foram alinhados todos os links, foram alinhados todos os guias e a reestruturação do mapeamento, considerando a nova estrutura da, da, da BATSIM. Tá? Então, é, essa reestruturação, é, a atualização dos guias e a renovação vai ser toda feita na parte do P0. Okay? Assim que você passar do P0, é, você vai ter o passo a passo, né? vai ter lá os infográficos já disponíveis para vocês dentro dos 60 dias do aspirante e ele já vai atingir aí dois dos quatro itens necessários para ser um piloto privado, tá? que seria o bem-vindo a Gold e o preparando para voar na Gold. Tá? É, esses pontos já, ele já vai poder é, dar prosseguimento ao P0, né? Ah, perdão, ao P1, Deus, é exatamente, então é o P0 e aí ele já pode dar prosseguimento para o estudo do P1, ok? P1 seria a parte do piloto privado. Tive um, um problema no microfone aqui. É, então, P1 seria a parte do piloto privado. Então, como que a VATSIN segue? É, seguindo com os novos requerimentos que a VATSIN está solicitando, né, tanto para é, principalmente né, P1, P2. P3 e P4, é, ela, ela segue pr três principais diretrizes em cada um deles, que seria conhecimentos, habilidades e gerenciamento de risco para cada uma das fases do piloto, tá? Tanto privado como comercial, mono e multimotor, e o piloto de linha aérea. Então, é, dentro do nosso P1, né, do nosso PP, a gente já tinha coberto muito disso da, da questão do, do gerenciamento de risco. Né? Mas agora isso vai ter que ser um dos requerimentos, ok? Então, dentro dos conhecimentos que nós temos, é, meteorologia, planejamento de voo, plano de voo, sistemas de operações e espaço aéreo e comunicação ATC, são os requerimentos da VATSIM. Dentro da nossa academia atual, hoje, da GOLD, nós temos muito mais do que isso dentro do, do PP, tá, pessoal? Então, não teve uma alteração com relação ao método em si, a, ao, ao conhecimento em si, mas sim a gente teve alterações técnicas dentro da, de toda a base da academia, ok? Com relação a habilidades, eles solicitam procedimentos operacionais e manobras, coisa que nós já temos é, dentro da nossa academia, e gerenciamento de risco, é, principalmente com relação, a, novamente, né, manobra seria manobras de emergência e stall, né, isso para P1. Então, tudo isso, na verdade, a gente fez toda uma análise para ver o que estava e o que não estava dentro da nossa academia e para o PP, é, a gente teve que retrabalhar algumas coisas, mas tudo teoricamente estava lá dentro já. Então, a alteração significativa não vem para o PP. Qual que é a mudança que nós temos principal? Primeiro, a gente teve uma revisão completa dos módulos, né? É, a gente fez atualizações tanto dos simulados, é, cheques teóricos, links, vídeos, né? Vídeos de, de material de apoio. É, a gente atualizou também muitas mensagens, é, imagens antigas que tinham, a gente é, reformulou essas imagens, né? É, a gente também reformulou toda a questão de pousos, decolagens e arremetidas que estavam lá, a gente só verificou com relação ao que a Votosim solicitava para ver se estava tudo coberto. Tá? É, manobras de performance, voos lentos, né, que seriam os voos planados e stalls, procedimentos de pós-voo e emergências relacionadas à perda de comunicação. É, tudo isso, a, qual que é a diferença principal é, do que vai acontecer, o que acontece hoje com o que vai acontecer? É, o cheque prático hoje, na verdade, toda a parte prática né, da academia, vocês têm é, que fazer as missões práticas. Né? Você tem lá, se eu não me engano, são 18 missões práticas que vão desde o pré-online até a navegação, onde vocês têm que passar por todos, todo o fluxo de um voo né, VFR. É, toda esse, essa parte do PP, ela vai, além dela ser solicitada dentro das missões práticas, ela também vai ser solicitada no seu cheque prático. Ok, Então, hoje o cheque prático, na verdade, era você ir de um ponto A para um ponto B, né? De acordo com e a rota seria definida no dia do cheque. Então, a partir de agora, além da rota, vocês vão ter que fazer manobras, vão ter que fazer arremetidas, e de acordo, claro que vai ter todas as instruções né? dentro do, do PP é, para vocês, mas é, vai mudar porque isso vai ser requerido a partir de agora dentro do cheque prático. ok? Passando do P1, então é, você já passou, a partir do momento que você conseguiu passar no cheque prático do, do P1, você vai ser já um piloto privado dentro da Gold, você já ter feito, vai ter feito né, toda a parte do piloto privado virtual, e a familiarização da aeronave com todas as cheques práticas, as missões práticas, né, seguido do cheque prático com as manobras e, e as normas da Batsim conforme a, a partir do dia 1 de junho. Chuck, obrigado. Então vamos lá. Bom, meus senhores, então a gente passa, passa aí por esse slide do passo a passo, né? Então aqui a gente concluiu o item 3 e o item 4, familiarização, e aí para frente, vamos lá. P2, habilitação P2. O que, que fizemos no item conhecimentos e habilidades? Os requisitos da VATSIM. E os requisitos que nós implementamos. Né? Nós fizemos uma revisão completa de todos os módulos, formatação, conteúdo, grande parte aqui foi das próprias observações que os nossos membros é, assertivamente fizeram. Né? Eu criei aqui o item Meteorologia, que vamos dizer pressão atmosférica, ajuste QNH, QNE, Q, né? QFE, é, saber mexer no radar meteorológico, saber o que é um radar meteorológico. É, cálculo de toque Todd, né? então o camarada vai ter que fazer ali o cálculo ideal de descida, ponto de nivelamento, vai ser é, exigido ali nos simulados, tanto no cheque teórico quanto no prático. Então o cheque prático agora é uma nova tabela com outros dados a serem fornecidos, diferentemente daquele do PC atual e do PLA atual. Ok, então a grande é, tocada aqui, né? A gente está é, atendendo a exigência da Vaticin, obrigatoriedade de ex execução de órbitas e aproximação perdida, e obrigatoriedade em executar os voos online, tá ok? Aqui na, na nossa esquerda, habilidades, né? Executar órbita, execução, execução do voo IFR, movimentos de fase, eu também implementei isso aqui é, lá na parte de planejamento IFR, o camarada vai ter que Seguir ali o passo a passo é, antes do, do acionamento, após o acionamento, antes do táxi, posição 1, 2, 3, alinhado na pista, o que, é que ele vai fazer, ok? Então, aqui, esse curso ele foi totalmente é, revisado e reformulado, mas tenham em mente que o curso vai ser para todo mundo chegar junto esse é o nosso objetivo. Vamos lá, P3. Estou. Tô ocupando muito tempo dos senhores aqui. Vamos lá. Uh, habilitação PCFR multimotor. Então, primeiramente, é o curso inédito. Aqui é a revolução da VATSIM, né Ela está trazendo do, do mundo real para o mundo virtual. a ah, o, o passo a passo aí, como é que o camarada no mundo real, ele cresce aí na carreira dele. tá Então, o curso inédito, a gente está colocando aqui... É, Aeronave multimotor, a parte teórica, aí tem lá um capítulo de curso multimotor, eu coloco entre aspas aqui porque é, seria pretensão minha querer dizer que isso aqui é um curso multimotor igual ao mundo real. Isso aqui foi criado do zero, tá? Do zero. Né? O Zeitune me ajudou pra caramba aqui para fazer esse curso. É, a gente faz uma analogia aí, operação multimonomotor, né? Em aeronaves multimotor. Cheque prático também com a nova tabela, como, como eu falei, desculpe. É, anteriormente, a gente tem uma nova área de treinamento que vai ser é, SBPA Porto Alegre, Floripa e Curitiba, né? até dei spoiler aqui para o pessoal, <laughs> vamos lá então obrigatoriedade de execução de órbita também, igual ao anterior aproximação perdida tem que executar os voos online na vaticina né? tenham esse reflexo obrigatoriamente de, de, de agendamento de, de cheque via ticket igual ao PPVA. Então, hoje em dia, os cheques práticos PP, é, PC e PLA eles independem de abertura de agendamento de cheque. Né? Aqui, esse curso a gente vai fazer porque eu tenho que sortear uma emergência, eu tenho que sortear uma área de, de, é, de treinamento específica para o cara fazer esse, esse voo aqui. Então aqui vai ser igual ao PPVA. Tá? E aqui a gente tem novos conceitos aplicados em aeronaves multimotores: né? o conceito de VMC, VX e VY né? são, as velo são as velocidades referências no caso de perda de motor antes da, da velocidade de, mínima de, é, de controle da aeronave e VY, a melhor sustentação. Vocês vão ter tudo isso no curso lá, tá ok? À esquerda aqui, o que interessa é stall e posto de emergência em todas as fases. Vamos lá. P4, vamos lá, P4. P4 a gente deu um upgrade no, grupo, no no curso, tá? Então, da mesma forma lá do PC, o cara tem que saber o que, que é um, um radar meteorológico, tem que saber como é que é a interpretação, como é que é desvio de formação, como é que ele vai fazer a operação mono e multi. Aqui agora ele tem um conceito de V1, V, v Rotate e V2, né? São as velocidades é, aplicadas aqui, base em aeronave de alta performance. É, vocês podem ter visto aí eu lanço aí nos meu, no meus canais do, no meu canal do Youtube, eu lancei dois voos lá já, só a, a título de spoiler, né, pessoal ver como é que é o voo monomotor no Baron e ontem eu lancei o voo monomotor após V2 do A320 então pessoal já começar a ver o que, que vai acontecer, né então próximo slide eu juro que eu vou terminar em mais alguns minutos é qualificação e requalificação, pessoal. Então aqui é um sarrafo que a Gold implementou, né? A gente buscou aqui, ó, que todo mundo a partir de 1 de junho, todo mundo vai receber a readequação para P2. Todo mundo vai virar P2, independente se o cara é P4, P5 vai virar P2, né? O pessoal que é P3 é como o Chuck falou aí agora há pouco. Então todo mundo vai ter 90 dias para retomar aquela aquele rating que tinha anteriormente, né? quiser, contário, né? Ligar... E quiser, né? É isso. Alô, alô, alô. Estou dizendo, oh, sou eu aqui, avisar, o o Rodrigo. Estou ah. dizendo que ah. se quiser, né? É, nós não vamos botar é, uma arma na cabeça da de ninguém aqui e dizer, pô, agora você precisa chegar em piloto de linha aérea. Cara, não. Não tem que chegar em lugar nenhum. Se você não quiser, não precisa. Nós poderíamos ser é, totalmente radicais a partir do dia primeiro, falar assim, gente, agora só vai voar. É, aeronave de alta performance e quem tiver hate. Então, teoricamente, a gente poderia bloquear todo mundo. Nós nunca tomamos uma decisão como essa, Depta Gold, Quem tá com a gente daí do início sabe disso. E todas as mudanças que a gente faz aqui, a gente sempre coloca um, um prazo para readequação e não seria diferente aqui para ninguém se sentir lesionado. Então, quem voa hoje lá o A320 vai poder continuar voando o A320, não tem problema, a partir do dia 1. Ele tem 90 dias para buscar a adequação dele aí. Se ele não se readequar em 90 dias, ou seja, até o dia 1 de setembro, eu gosto, por exemplo, de voar o meu 320 lá. né? Se eu não fizer o meu curso lá de é, multimotor, que é o P3, e piloto de linha aérea, que é o P4, até o dia 1 de setembro, a partir do dia 1 de setembro eu não vou poder voar mais o meu 320 aqui na Gold. Eu posso voar fora da Gold, com o ainda da Gold. Principalmente quem tiver a hate, mas aí os meninos vão explicar mais aí no detalhe tá, então é esse item número 1 um aqui desse slide é o que traduz isso aí que o Rodrigo acabou de falar ok, então camarada se ele se sentiu confortável pra, não, eu quero voar o TBM-900 só e para mim tá bom é tranquilo, 12 por 8 uh, integrantes receberão um novo rating conforme informado pela VATSIM, então o camarada entra lá na, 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 no site da VATSIM nos avisos, você percorre ali, o, esse aviso de readequação, ele ocorreu no dia 13 de março, 13 ou 17, eu não lembro aqui de cabeça. Aí ali tem o um descritivo, outro dia eu coloquei no grupo lá o pessoal ver. Então, curso P3 e P4, não vou ler de novo aqui. A nova academia vai estar disponível a partir do dia 1 de junho de 2020. E aqui um item que eu destaco, os aspirantes que estiveram no período de 60 dias deverão continuar no curso sem qualquer impacto, né? Tendo em vista que não houve nenhuma mudança estrutural importante. Lembro que a partir do dia é, a gente colocou uma, a data de 29, né, de maio. É, o pessoal que não realizou o cheque prático PP ou PC ou PLA até o dia 29 de maio, a gente vai congelar e o camarada vai começar do zero novamente. Ou seja, vai ter que fazer novamente. Exemplo, eu estou fazendo o PLA, não fiz o prático PLA até o dia 29. Eu vou ter que refazer novamente a parte teórica toda do PLA para poder fazer ali o, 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 o agendamento para o cheque prático. Tá? Da mesma forma o PC e da mesma forma o PP. Lembro deixa eu só abrir PP... um parênteses aqui, ah, Bizarro, te cortar. Okay, é, okay. A gente vai se complementando aqui. Porque, gente, só para vocês terem noção, a partir do dia 1 de junho a gente vai colocar no ar uma outra academia. Mesma carinha, o mesmo layout, nada muda. Só que nós, para fazer essa outra academia, com esses cursos, tudo que a gente está é, compartilhando com vocês, que nós mudamos, melhoramos, atualizamos, nós, é, foi necessário duplicar o curso que já tem hoje para a gente mexer no outro curso. Porque, senão, imagina vocês. Eu estou fazendo um módulo aqui que daqui a, daqui a pouco esse módulo some, né? não ia dar certo. Então, nós deixamos a estrutura atual, que está aí em vigor, e nós duplicamos toda uma, a estrutura para fazer as mudanças. Então, a partir do dia, na noite do dia 31, a gente é, tira do ar a estrutura que estava e bota no ar a estrutura que a gente estava mexendo aqui nos bastidores em, em Standby. Tá? Então é sai uma, entra outra só para vocês entenderem, então quem não finalizar, quem estiver estudando aí para PC e PLA, PP não, porque nada vai mudar, mas PC e PLA precisa terminar até o dia 29, terminar subentende-se cheque prático, se o cara fez só o cheque teórico e não fez o prático, desculpa, mas vai ter que fazer o teórico de novo, porque como eu falei para vocês, vai sair uma e vai entrar outra. Ok, e o item 6 aqui, as rotativa não está incluída nessa reina. Eu sou piloto real, eu conheço as matérias, né? tráfego aéreo, navegação, a parte de segurança de voo, tudo isso está tudo ok, certo? Então, e não é à toa que a gente é uma ATO aí, vai sim. É, a diretoria de treinamento continuará com as sessões de aeroclube, né? Então, essa semana agora é, a gente está fazendo ali a votação no Discord para o pessoal é, decidir qual. Tema, então, minha intenção é continuar com o Aeroclube de forma que todo mundo se converse, o pessoal é, tire dúvida ali conosco, ok? E aí a gente tira ali o, o último item, é só a redundância em relação ao que já tudo foi falado aqui. Próximo slide. Então, eu vou colocar aqui alguns é, problemas recorrentes, né? da mesma forma que as outras editorias puseram, é. Então, plano de voo com Campo Rota DCT apenas, né? Isso aqui, moçada, é, foi da maneira com que foi realizada aí, né? Buscando alguma é, vantagem e tal. Naquela época, o pessoal queria fazer 30, 40 voos no dia só colocando DCT, né? Aí você pergunta: pô, o DCT na MCA sem 11 é possível fazer? É possível, sob certas circunstâncias, é possível colocar sim, né? Desde que tenha. Tempo entre origem e destino menor do que 30 minutos, tal, é possível. O que não pode é o pessoal colocar aqui é, de forma é, indiscriminada. Aí o que, que a gente padronizou? A gente padronizou não usar o DCT e colocar uma coordenada, mesmo que seja entre a origem e destino. Um voo menor do que 30 minutos, ok? Então não é para ficar colocando lá DCT indiscriminadamente no, no campo rota e só o DCT. Aquele RMK ali, o item 2, www.goldvirtual.com.br também já foi retirado, tá? Academia Nova, então o pessoal vê que nos planos de voo que o pessoal tenta mandar aí para Ival, nem recebe mais, não pode ter esse ponto aí. Uh, eu chamo a atenção aqui, né, muitas vezes o, o cara, ele, desculpa, ele, ele quer tirar dúvida sem, sem nem ao menos ler ali o material, né, então, poxa, a gente pede que pelo menos o, o pessoal dê uma lida na academia, tá, dê uma lida na documentação, tá, o tempo todo junto, e aí depois a gente conversa, né, lê primeiro, depois a gente conversa, que às vezes a, a gente não sabe nem como tirar dúvida. Tá ok, aqui eu coloquei também. Vou -se em contato com a TC online. Já eu, eu vou direto aqui e vejo isso acontecer de vez em quando. Nem sempre é conosco. Quando é conosco, eu chamo a atenção na hora. o Camarada vai ver se eu vou chamar ele ali na, do, do lado ali para conversar. Mas lembrando que é, com ou sem a online, o cara tem que fazer a coordenação não 228 tá? Falta de RMK nas aulas de treinamento, né? De bobeiro, o cara tem como Consequência a invalidação do voo. Lembrando que treinamento PP barra é em treinamento VFR, PC barra é em treinamento IFR, PC multimotor é barra é em treinamento multi e PLA continua barra é em treinamento PLA VA. Não muda nada, ok? Então eu agradeço aí o, o, o tempo de todos, agradeço a atenção e fiquem tranquilos que vai dar tudo certo, tá ok? Grande abraço aí, boa semana a todos e se cuidem. Obrigado, Bisaco. Obrigado, pessoal da da diretoria de treinamento. Aí todos vocês fizeram um trabalho incrível, gente. Mas incrível mesmo. Foram mais de dois meses, trabalho intenso aqui, quase que diário, para fazer toda essa atualização que vocês vão ver a partir do dia primeiro na nossa academia. Não foi fácil. É, é muito curso, muito módulo, muita coisa que a gente teve que revisitar. É, vocês viram aí que foram imagens, links, conteúdos. Tivemos que reescrever vários cursos, olhar as perguntas dos cheques teóricos e práticos para ver se estavam correto, enfim. Um trabalho gigante mesmo, no nível desses meninos aí que dá para tirar o chapéu para vocês aí. Obrigado mesmo. Bom, pessoal, então vamos lá. É, antes da gente finalizar a nossa reunião aqui agora, estou é, abrindo aqui para algumas perguntas. Eu gostaria que. É, a gente organizasse aqui mas sei lá máximo 15 minutinhos aqui para gente realizar perguntas exclusivamente do de treinamento dessa mudança de hate qualquer outra pergunta vocês podem fazer não tem problema pode, pode me mandar no, no WhatsApp lá do, da Gold e que eu respondo por lá mas para a gente focar só nas mudanças de hate aqui se alguém ficou com alguma dúvida super importante que todo mundo esteja é, antenado das mudanças que a gente precisa se adequar. Então vamos lá. Quem quiser, tiver alguma dúvida, é só abrir aí a, o PTT e, e perguntar. comandante. 023. Vamos lá. Filho 023. Rodrigo, a dúvida é a seguinte: é, pelo que eu entendi, mesmo quem já tenha PLA, para poder voar uma aeronave de alta performance, então terá que ter o rate da VAT 5 independente se ele voa ou não na vat Eu fiquei com essa dúvida porque eu voo muito pouco na VAT-5, tenho voado muito na Eval e sou PLA na Gold. Ou seja, com essa mudança, o PLA na Gold vai ser substituído pelo, pelo HATE da vat ou eu entendi errado? Não, nada muda, né? Por exemplo, é, o primeiro HATE você precisa fazer online na, na VAT-5. Assim como é o PP, PC, vai ser o monomotor, multimotor e o PLA. Então você chega, faz o seu curso, faz o cheque e depois... Gold cheque obviamente, online na, na VATSIM. Depois, se você nunca mais quiser aparecer na VATSIM, não tem problema nenhum. A Gold não exige que você voe exclusivamente na VATSIM. Porque nós somos ATO, o cheque precisa acontecer na VATSIM. Não sei eu me fiz entender. Entendi. Então, é, estão, quem é PLA, na verdade, está perdendo... O, a, a, o seu rating de PLA e vai ter que ser rechecado. dependente de voar ou não vai vai ter Perfeito. Isso. Exatamente. Ah, pronto, entendi. E Você aí, do... como forma não punitiva, nós teremos 90 dias a partir do dia 1 para fazer essa, esse recheque. Da mesma forma que nós tivemos uma mudança passado, nós vamos fazer esses recheques de forma coletiva. Tá? Todo mundo, eu, eu já sei como que o fulano de tal voa, então, cara. Obviamente, você vai lá, vai fazer o curso lá no na, na check teórico, mas vamos marcar um voo. Todo mundo vai, obviamente, abrir o ticket, fazer todo o processo, mas a gente vai fazer isso de forma coletiva, e a gente vai colocar um cronograma para isso, para que todo mundo consiga fazer a, a readequação aí dentro do, do prazo estipulado. Essa é uma das minhas dúvidas, Rodrigo. É, Perfeito. É... Araújo é a... entrou aí. Não entendi, desculpa. Deixa eu falar uma coisa, Rodrigo. Você falou, você falou que até o dia 29, quem tá em vias aí de fazer o, o, o cheque de PLA tal, que faça, senão vai vai perder. Bom, mas se o cara fizer até o dia 29, ele também vai ter que ser adequado depois. É, na verdade, o PLA tudo bem, mas, por exemplo, se o cara for um PC, né? PC não, ele volta pra... ele, ele, ele ganha um grade, né? Ele vai ser readequado para o P2, mas, por exemplo, se ele for só P3, ele cai para P1. Então, se ele fizer o PC até o dia 29, ele cai para o P2. Ele não vai ter que fazer o P2, P3 e P4. Um a menos. Não, então, então, quem vai fazer para o PLA é melhor esperar. Isso, então, sugiro né? que espere. É, fica para lá, porque vai ter que refazer. É, quem já, quem já for PC e estiver estudando para PLA, segura a onda. Mais um, uns sete diazinhos aí. Rodrigo. Oi? O, o cheque, então, PLA agora vai voltar a ser presencial, é isso? Não, nenhum cheque é presencial. É, mas foi ah, falado, de... aí, Rodrigo. O P3, o, P3, o, o, o multimotor vai, vai, vai ter que até marcar aí, foi falado aí. Não, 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 não foi falado. O que nós dissemos que vai ser marcado igual o PP. Na 48 horas antes do cheque é disparado qual é a rota e as manobras que serão exigidas, mas todos os nossos cheques são automatizados, e nenhum mais com checador. Ah, entendi, entendi. E aí, só para confirmar outra parada também, que eu tava meio lá, meio cá, desculpa se eu falar alguma coisa muito besta. Deixa eu só abrir um parênteses é... aqui para não ficar nenhuma dúvida com relação à parte de cheque, gente. É, a gente avaliou ao longo desses anos que o, o check automatizado ele é muito mais eficiente do que o com o checador. Com o checador, a gente tem, por exemplo, para ver a sua tela, a gente tem que utilizar softwares como TeamViewer, enfim, isso acaba impactando na nos frames do, pil, do piloto, na, na navegação, uma série de impactos acontecem. Quando a gente utiliza softwares, tanto os nossos aqui da Gold, que a gente mensura todos os indicadores da aeronave, quanto o black box, por exemplo, que a gente vê o voo em até em 3D, muito mais é, rígido, muito mais é, pontual, né? Muito mais certeiro ali do que o de fato o piloto fez. Por isso que a gente segue na forma automatizada e não depende do ser humano, né? Que como a gente falou, hoje o staff está aqui, mas amanhã pode não estar. E aí a gente para todo um processo por conta de uma pessoa. Não, se a gente tiver as coisas automatizadas, as coisas andam independente das pessoas. Vai lá, Bruno, desculpa. Ô, Rodrigo, só, só uma coisinha. É, com exceção do helicóptero, né? Não, helicóptero nada muda, né? Como o Visak falou. É, o cheque ainda está sendo presencial. Isso. Ele é, está sendo feito. Sim, helicóptero nada muda. Tá bom. Rodrigo... Boa noite. Deixa só o Bruno perguntar, que eu interrompi ele ali. Vai lá, Bruno. Então, o, o só entender rapidinho. É, vai ter também, é, nesse recheque, um novo curso que todo mundo vai ter que fazer, além do cheque, é isso? Sim, que é o um um multimotor. Curso teórico com prova teórica. Isso. O multimotor, hum. por exemplo, não existia na Gold. Foi um curso totalmente novo. Que é um curso muito básico, né? Porque a base dele é o PC, que você, todo mundo já fez aqui, né? Que é voar um VOR, voar um NDB, fazer um ILS, todo mundo já sabe. E aí o, o multimotor é simplesmente a diferença de ter um motor a mais na aeronave. Como que opera esse motor a mais? É, tiver emergência com o motor, como que opera isso? Então é um curso muito pequeno, curso muito simples, porque a base dele já está lá no P2. Rodrigo, posso só, só dar uma complementação para claro. o pessoal que está com dúvida? Pessoal, o curso de multimotor, tanto de P3 e P4, a Vatsim agora exige que vocês aprendam a. Se um dos motores de desligar do avião tiver uma emergência, como fazer? Então, quando você faz no real, você faz no prático também, você vai ter que simular a falta de um motor. Então, quando a gente fala que vocês vão ter que ser rechecados, é porque em nenhum momento do nosso curso antigo, a gente discutia falhas de motor. E, realmente, um P3 ou um P4, hoje, vão ter que fazer, durante o cheque, esse tipo de falha. Por isso que o Visaco avisou que vão ter que ser pedido um ticket, porque aí o sistema vai sortear um momento para falhar o motor. Então você vai ter que fazer o voo e vai ter que fazer a simulação, por exemplo, na velocidade de cruzeiro, um dos motores desligar. Você vai ter que permanecer no seu voo, voando por antes dois minutos, com um motor só, que é o que acontece na realidade, e aí sim, talvez até pousar com o um motor só. É, é isso que mudou só. na Vatsim que está mudando na Gold também. Então, algumas é, situações de falha, né? Na decolagem, na subida. Em órbita, em cruzeiro e na aproximação. São essas possibilidades de falhas que na missão lá da academia já vai estar tudo detalhado isso. E para o cheque prático são sorteados duas situações de falha. E aí pode ser tanto na decolagem quanto em cruzeiro, em órbita, na, no pouso, enfim. E isso a gente vai fazer junto, tá? Todo mundo que é P5 hoje que vai ser reclassificado, nós vamos marcar um cheque coletivo. A gente já sabe a integridade, a capacidade de navegação de todo mundo. Vamos lá. Então, a questão de permanecer fazendo a, a, o preparatório online, é melhor deixar, então, para esperar PLA, né? Você já é PC? Sim, sim. Perfeito. PC sim. Eu estou tô fazendo tô fazendo preparativo para o PL. É, é bom, a, bom aguardar. Porque, senão, você, você vai perder tudo. O PLA vai perder. Se você estivesse estudando para PC, beleza. Eu ia sugerir para você... Agilizar para tirar o PC logo. Não, eu já fiz o teórico, só estava faltando o prático e estou nas aulas no, no online, né? É, eu vou voltar aqui no slide onde que faz exatamente a comparação do que é hoje e como será, tá? Que eu acho que fica claro para a gente ir discutindo. O que mais, gente? Mais algumas perguntas aí. Rodrigo, João... Ah lá, João. É, essa questão do, do cheque coletivo, então a, a ideia é que a gente tente fazer aí cada um estude por conta nos seus tempos, mas que a gente tente marcar uma data para todo mundo fazer um voo junto ali, simulando essas falhas e tal, Exato. e serão dois cheques, certo? Um para P3 e um para P4. Perfeito, exatamente. Nós vamos fazer um cronograma bem organizado para isso. Então, a partir do dia 1 por exemplo, a gente vai estipular... Ó, até o dia 20 de junho, é, são 20 dias para todo mundo fazer a parte teórica, o cheque teórico, por exemplo, do, do multimotor. Beleza, então eu faço num dia só, logo até o dia 5, eu já matei isso, mas não tem problema. Aí lá no dia 26 é o primeiro cheque coletivo para se readequar aí para P3. Então, todo mundo que fez lá o cheque teórico, e já estudou a academia e que está pronto, vai poder participar desse cheque coletivo para o P3. E aí, a gente pode até fazer umas turmas de repescagem, não tem problema. Aí depois a gente vai dar mais uns 20 ou 30 dias para todo mundo estudar o, o PLA. Depois a gente marca um voo de, de recheque do, do PLA, que antes era o P5, agora vai se tornar o P4. Vai tá, fazer bem jogo, organizado provavelmente cada um vai ter que usar a black box ou algum software equivalente aí para coletar informações. Isso tá tudo na academia, gente. Está tudo descrito lá, o que vai ser preciso, que tipo de falha. É só fazer o curso que não tem erro. Quem já fez o curso, minimamente precisa fazer uma leitura dinâmica do curso para saber o que, que mudou. Né? Não é porque eu sou P5 que eu já vou direto para o cheque. Não, não é isso. Então, não fazia sentido a gente ter feito todas as mudanças que a gente anunciou aqui. Até uma forma da gente Recapitular os conhecimentos. Mais perguntas, gente? É, Rodrigo, é, quem está falando é o Felipe. Olá, Felipe. É, eu sou aspirante, eu terminei o, o cheque teórico, fiz a familiarização com a aeronave. E daí estou só na parte de solicitar o cheque prático. Certo. É, eu vi em algum, em algum dos slides falando que para os aspirantes nada ia mudar. Uhum. É, só que daí em algum momento eu posso ter ouvido errado alguma coisa nesse sentido, falando que quem não fez o cheque, quem não fizer o cheque prático até sexta-feira. Vai ter que voltar e, e estudar, fazer o cheque teórico de novo. Isso se aplica também para o PP? Desculpa. Se aplica. Não sei se eu perdi. Se aplica, se aplica sim. Também. E porque, é, imagina que aquilo que eu falei, nós duplicamos o curso para trabalhar nessas atualizações aí, né? Faz dois meses que a gente está trabalhando nessas atualizações. Então, há três meses atrás, nós duplicamos todos os cursos duplicamos o PP, PC, é, IPLA, enfim então vamos imaginar que você tenha feito nessa configuração atual o teu cheque teórico e não fez o prático. Então o que vai acontecer a partir do dia primeiro? Esse curso ele não vai existir. A gente vai deixar lá, combinando com o pessoal de tecnologia o seguinte: podemos até reavaliar. Estou pensando melhor aqui, tá? A gente vai ocultar os módulos teóricos e deixar ativos somente os módulos das avaliações porque eu não posso simplesmente dar um delete nisso tudo, porque se a VATSIM bater aqui na minha porta, é qualquer momento, esse ano, ano que vem, enfim, falar assim, por exemplo, eu quero saber que o do Tilio, que já está com a gente desde muito tempo, aí o 023, três, quero saber quando que ele foi checado no P2. Eu não vou poder falar para a VATSIM, cara, sabe o P2? Eu deletei, não posso dizer isso, eu preciso guardar essas informações, porque a qualquer momento eu posso sofrer auditoria. Então, é, eu vou pedir para o pessoal de tecnologia e treinamento ocultar as partes teóricas, então, a parte do curso mesmo ali, e deixar só a, as provas disponíveis. E a gente vai alocar isso aí numa parte da academia chamada, lá, sei lá, cursos antigos. Alguma, a gente vai dar um nome bacana aqui, enfim, para que se alguém precisar consultar um histórico do passado de alguma avaliação. Vai estar tá lá, ninguém vai poder mexer, porque a nota é, é minha, é sua, é de fã de tal. Então, partindo desse pressuposto, eu vou rectificar a minha resposta para você. Não precisa, porque nós vamos deixar disponível lá a avaliação. Então, você vai ter uma avaliação do cheque teórico num módulo antigo e a do prático numa academia é, nova. Não sei se eu me fiz entender. Perfeito. Não, é. Eu... É a gente não ter que. Puta, vai fazer o cara fazer tudo de novo, vez, não? Eu cara, estudando de verdade, assim, sabe? É, foquei, é, é, priorizei isso para passar o mais rápido. E claro, voltar, faz sentido. Isso se torna um pouco desmotivante, sabe? Não, você fica vê, tranquilo. Não, não que, não que vocês estejam errados, não, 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 tô, não tô contestando. Só, claro. É só a visão de quem realmente se dedicou, sabe? É isso. Faz todo sentido. É. Na hora que eu dei a resposta, eu já pensei numa alternativa aqui que não, que não gerasse retrabalho. Porque a ideia aqui não é gerar retrabalho para ninguém, não é deixar nada complexo. Então, nós vamos fazer de forma bem planejada e bem organizada. Tá? Então, já fica a demanda aí para o pessoal de tecnologia e de treinamento pegar tudo que é avaliação né? avaliação, leia-se, cheque teórico e cheque prático todo o resto a gente pode ocultar na visão piloto, pode deixar disponível na nossa visão de administrador. Mas na visão piloto a gente pode ocultar isso aí de lá em standby by num cantinho da, da academia. academia. Tá respondido e obrigado aí pela compreensão. Imagina. Vamos lá pessoal, Vamos lá. mais uma perguntinha, diga lá. Gold um 035. Vai lá. É, Uma dúvida tipo como você falou né, te marcar um dia específico tal para fazermos o check tal. Vamos dizer por exemplo você fez o, o todo o teórico de multi você vai está apto para fazer o, o prático. Certo. É, você já pode solicitar ou você tem que aguardar o, pode, o tempo, pode, como você pode, falou? Pode. Você já pode, pode solicitar, tipo, ó, fez o curso hoje, daqui uma semana você acha que você está apto, pode, eu já pode. posso fazer. Nós vamos criar essa agenda coletiva para facilitar, mas se você não quiser esperar a agenda coletiva e quiser é, fazer por, por conta própria, cara, o, o ciclo normal. Perfeito. Tá, não, tranquilo, respondido. Obrigado. Nós deixamos 90 dias, que é tempo suficiente. Vocês vão ver que o P, P3, que é o é o curso de é, multimotor. Ele é um curso pequeno e de novo 90% da base do piloto que voa o instrumento tá lá no P2, que é o monomotor, né? Então é VOR, NDB, ILS, órbita, aquelas coisas todas de, de instrumento já tá lá, né? Meteorologia, comunicação em aerovia, etc. Já tá, já foi feito lá. Então no P3 só a questão de ter um motorzinho a mais, ponto. E, e como operar as falhas desse motor? É um curso rápido, vai dar para a gente tirar rápido de letra. E o piloto de linha aérea não mudou a sua essência, é o mesmo curso. Vai ser fácil da gente fazer rapidamente a check teórico e já agendar o prático. E vai, o que está entrando de novidade tanto no P3 quanto no P4, que é o multimotor e PLA. São as panes, né? São as, as manobras aí de, de, de risco que a VATSIM está exigindo agora. E que para nós é avanço, porque a gente fazia isso muito no PP, mas no, no PC e PLA não tinha tanto essa prática. Pessoal, mais uma perguntinha para a gente encerrar aqui. É o, é o Jackson... Ou... No quesito de aprovação da prova. Certo. Na, hora que vem, na hora que vem a resposta da prova, ah, você, você tirou 70%, 80% ou até menos. No cheque prático, eu falo. Certo. E isso daí tem como vir assim, ah, você errou nesse. O que você errou para você saber ou, uh, você poder melhorar naquilo? Claro, se isso não tiver acontecendo, puxou um de orelha aí pro Vizaco. É, isso faz parte do, do que a gente chama de debriefing. O Visaco pode até complementar a minha resposta aqui. É direito do do, do checado ter um feedback de como foi o seu cheque, executou? Não só a nota, a nota por si só ela é fria, né? Mas o que eu preciso melhorar, o que não foi tão bom e o que eu mandei muito bem. Isso, feedback isso normal. É, é, isso. Então, Visaco, se a gente não estiver fazendo isso, alinha por favor, com a equipe no, na resposta do tig, não precisa chamar o cara para ter uma conversa. Real seria isso, mas nós estamos numa situação que não dá para fazer isso, que é humanamente impossível. Então, na resposta do ticket, a gente coloca lá o que vai foram os pontos fortes e os pontos que poderia melhorar para um. voo. Copiou aí, Vizaco. Afirmativo: ah, o Jackson fez o Check VP já é prático? Fiz, fiz, e aí na minha nota veio aprovado 85%, aí eu gostaria de saber o, os 15%, assim, para eu dar uma melhorada nisso, que eu errei, né, eu não fiz muito bem, não fiz bem feito. Ah, tá, você quer a vista de prova, né, então terminando aqui, a gente entra lá no, no canal do Discord ali, a gente debate sua prova ali, tá bom? Tá, já, é. Mas, é no mas no meu caso aí. aqui, quando eu checo o helicóptero, como eu faço presencial, ao final do cheque eu já, já faço o debriefing. Né? Perfeito, ok. Oh, é. É, só um ponto aí com relação à academia, desculpa cortar aí, Rodrigo. É o seguinte, quando você entra no seu cheque prático, nos detalhes, você vai ver lá todos os pontos, o que que foi, qual foi sua nota, é, quais foram os pontos, quantos pontos você acertou naquilo lá, quantos pontos não, né? Então você já tem uma boa ideia aonde você errou. E lá tem todas as descrições. Se foi boa. com relação a VAC, se foi com relação à sua altitude de cruzeiro, então tá tudo dentro do seu perfil no cheque prático do PPVA. Boa. É, então é melhor que fique na academia mesmo. Deixa é, eu pegar, complementar o que o Carlos colocou aí, de Paula. É, da mesma forma que existe hoje um cheque teórico, que tem lá a perguntinha, né? Ah, para você definir a pista em uso, o que, que você tem que levar em consideração? E tem algumas alternativas. Dessa mesma forma, existe um cheque prático. Uma coisa que aconteceu antes na Gold, que eu acabei, é deixar na mão do checador. É, a avaliação, cara, isso acabou cara, hoje o, o checador pode ser checado pelo Joãozinho, pela Maria pelo Antônio, enfim, o mesmo voo, ele vai ser aprovado por todo mundo ou reprovado por todo mundo, porque ele é muito prático, o checador precisa lá na academia colocar e ticando lá o que a gente está avaliando, por exemplo, como que foi a decolagem dele, decolou limpou o flap com a velocidade correta assim ou não, ele vai preenchendo lá e ao final ele gera uma nota então o que o De Paula está dizendo, se você entrar lá no, no seu cheque prático, você vai ver quais eram as, as alternativas, as perguntas, o que estava sendo avaliado e o que o checador te colocou. Então você sabe exatamente ali qual foi o peso que você. Qual é a questão ou qual o item que você foi bem avaliado ou mais ou menos. É, Complementando aí, Rodrigo, é, isso aí tem a instrução lá também, mas a gente vai dar o atendimento personalizado aí, o Jackson, logo após eu término aqui. Perfeito. Sem problema nenhum. Mas, mas vamos, vamos adotar. Coloque essa instrução na, na academia, por favor. Porque se alguém quiser saber é, como foi no cheque, basta entrar no formulário do cheque prático, que lá vai ver todas as, as perguntas com as alternativas. Ok. Beleza, gente? Vamos encerrar por aqui por conta do horário. Se alguém tiver mais alguma dúvida, por favor, fico à disposição para responder lá no nosso grupo do WhatsApp, no nosso Facebook. É, e aqui eu finalizo dizendo assim, toda mudança gera um desconforto. Desconforto para todo mundo, porque nós vamos ter que ser é, rechecado, mostrar aí a nossa habilidade. Mas para gente que nós já fizemos o cheque, nós já estamos checados em P4, p não vai ter problema, porque são conteúdos que a gente já sabe. Para nós da Gold vai ser um ganho gigante, porque além de equalizar a informação de todo mundo, a gente vai estar tá recapacitando e colocando todo mundo na mesma régua. Vocês vão ver que a partir do momento que não vai ter mais o, o P1, aqueles indicadores da Gold ali, a gente vai ficar gigante, mas gigante mesmo. Como eu mostrei para vocês no início da nossa apresentação, hoje nós somos a maior ATO do mundo que mais checa em P3, P4 e P5. Então, automaticamente a partir de 1 de junho, como todo mundo vai ser reclassificado, nós vamos ser a, a ATO que tem mais Pilotos habilitados em P2 no mundo. E, consequentemente, dentro desse cronograma que a gente está estipulando de fazer o recheque coletivo de P3 e P4, em menos de 90 dias nós seremos H.O. com mais pilotos checados em P3 e P4 no mundo. Porque imagina que todo mundo que está recebendo essa reclassificação para o P2, nem todo mundo vai ter um, um cronograma, uma base, uma estrutura como a Gold está oferecendo para chegar ao P4 rapidamente assim. Muita gente vai ter que recorrer de novo aos velhos métodos, e cada ou tem a sua forma de checar e conduzir, né? Inclusive, só para finalizar aqui, até mesmo a divisão da Vatsim Brasil fechou todos os cursos dela e só vai reabrir a partir de setembro. Então a Vatim Mundial entra com esse novo modelo a partir de 1º de junho, mas a divisão brasileira não vai checar nenhum piloto, não vai fazer nenhum treinamento de piloto é, até setembro. Então vai ficar em julho, agosto, setembro, três meses para eles fazerem tudo o que nós fizemos é, em dois, três meses. Só que nós vamos acompanhar o lançamento da Vatsim a partir de 1º. E a divisão brasileira, pelo que a gente sabe, é, não vai entrar nesse cronograma agora. Vai vai ficar um pouquinho mais tarde o lançamento, então saímos na frente aí, nesse sentido vamos ser a única é, ATO, enfim Virtual Airline do Brasil autorizada a checar pilotos aqui no território Legal, o Rodrigo uma dúvida lá é Seguinte, eu tô pra ser checado essa semana ainda, né? Já tô concluindo aí as minhas. Checado a... em quê? Em PP, né? Ok. E se por algum motivo cair aí no, no dia 1 e eu ainda não ter completado, eu vou voltar ao início, né? Só que, tipo, eu tô praticamente dia 9 agora, já vai vencer os meus 60 dias, né? Então eu vou ter só 10 dias pra fazer todo o material? Não, vamos e lá. E ainda ser checado? Vamos lá, a gente já respondeu essa pergunta aqui, mas eu vou responder de novo. Não vai perder, a gente vai deixar o teu cheque teórico num, num lugarzinho de standby da academia para você utilizar ele como, como consulta. Você vai ter que fazer o seu cheque prático normal. Com relação aos aspirantes, a gente já comunicou há uns 20 e poucos dias atrás e nós vamos postergar. Só não me lembro agora quanto disse, mais 15 ou 20 dias o prazo final aí de, de cheque. Por conta dessas mudanças. Beleza? Beleza. Fechou. Se tiver mais alguma dúvida, manda lá no WhatsApp e no, no nosso grupo do Facebook. Gente, muito obrigado. É, a gente estendeu até mais do que a gente gostaria, mas foi uma reunião super produtiva. A gente conseguiu alinhar muita coisa aqui. eu fico super feliz de, de participar dessa Virtual Airline com tanta organização assim, tanta coisa bacana, acompanhando as mudanças aí da, das redes. E aproximando cada vez mais do mundo real, que é isso que importa, né? Já tinha uma academia muito próxima do mundo real, mas agora vai se aproximando e a gente fez essas adequações, tá bom? Bom descanso, se cuidem aí. Aqueles que podem, obviamente, fiquem em casa tá? e se protejam aí do coronavírus. Grande abraço e a gente se vê aí pelos céus. Tchau, tchau. Valeu, Rodrigo, obrigado. Valeu. Valeu, boa, boa, boa.